Olá, pessoal, estamos ao vivo a partir de agora com o nosso podcast. É um projeto antigo que a gente deu uma pausa e depois volta, pausa, depois volta. Mas podcast é aquele negócio, né, Maron? É de bater papo, não tem conversa, não tem linha a seguir, né? Não tem uma história para contar, a gente vai perguntar de tudo e um pouco. Tu não fez roteiro, não? Você responde se você quiser. Mas obrigatória... Não. Ficar calado se não. Obrigatoriamente tu tem que responder. Vixe Maria. Né? Pra dar uma audiência. Você tem que... É, vai ter treta aí. Pega de leve comigo, viu? Eu vou... Na verdade, gente, a gente tava esperando o Maurício. Porque quem conhece o Maurício sabe que ele sempre chega atrasado, né? Eu não, já ia imaginar. Porque... Na próxima vez eu vou marcar 6:30 pra começar às 7 horas. Eu acho... Não, eu chego às 7:10. Aí aguardar o pessoal chegar lá no canal. Maurício, primeiramente, uma boa noite a todo mundo que está acompanhando aqui o nosso podcast, nosso primeiro podcast do ano de 2022. Eu espero trazer muitas pessoas para conversar aqui com a gente, não só personalidade, mas o povão também. Tem muita gente que merece reconhecimento para a gente falar da vida, para a gente falar dos trabalhos, para a gente falar de tudo um pouco. Quero agradecer desde já a sua presença aqui com a gente. Oh. Você que vem do rádio e está agora aqui em tela ao vivo, aqui é uma mistura de rádio com televisão. É, que legal. Eu gostei aqui. Parabéns. O estúdio Nota 10 aqui. Muito bom mesmo. E eu me sinto honrado de ser o primeiro a estar aqui. Primeiro do ano. Do e ano. Eu estou aqui também como... convidado primeiro aqui. A gente tinha essa ideia para a gente fazer um podcast comigo, para a gente conversar, para a gente ler, prosear. Enfim, hoje chegou o grande dia. Hoje chegou. Dia 2 de 2022. Tanto dois. Pelo amor de Deus. Tá ao vivo no Instagram já? Daqui a pouco eu vou olhar lá no... Marco Juninho, eu vou só conferir aqui com o Gil se já tá ao vivo na rádio. Tá, né? Transmitindo na rádio a também? FM Cidade de Colinas. A gente tá no FM 96.3. Uhum. Vale igual tá na rádio, mas... E também nos aplicativos da internet, três aplicativos, mais o site no www.fmcidadedecolinasma.com. O pessoal pelo Brasil inteiro também, aí através do rádio e nas redes sociais, no canal, aí em todas as plataformas do Marco Júnior BR. Muito bem, confere aí se está tudo certinho lá, aqui, porque ele chegou agora e agora ele vai confirmar se está chegando todo o sinal certinho, certo. Lá também pela rádio, que está sendo transmitido para quem por acaso não tem a internet, mas tem um rádiozinho, né? Está lá no interior, No interior, muito bem, o pessoal do interior que pode acompanhar também bom demais. Esse primeiro podcast do ano de 2022. Mas enquanto vai mandando mensagem aí, Mauron, eu queria saber como é que está a vida... Né? Nesse período de... Nesse período de pandemia, como é que tu tá se virando aí? Marco Júnior, pra começo já, essa pergunta. É pra gente começar atiçando um pouquinho, vai. Não tem sido fácil, Marco Júnior, tanto eu como os parceiros, os colegas, as bandas, enfim, tá todo mundo passando por perrengue, por dificuldades aí nesse ramo do entretenimento, que a gente sabe que... Por exemplo, por último agora, a gente achou que fosse amenizar as coisas, infelizmente a gente está aí cumprindo decretos, né? As cidades do Maranhão, quase todas já decretaram aí um decreto para se cumprir com 2 meses. Sim. E assim vamos, enfim, eu não sei como é que, quer dizer, a gente já está quase para o show de médio, grande porte, evento no geral, já está quase 3 anos com essa situação, essa caminhada, essa dificuldade. E a gente trabalha às vezes com as exceção. A gente faz um show esse mês, aí o mês que vem não pode fazer mais, aí o outro mês também não. E agora, por último, são 2 meses de paradão. Imagina só a situação, né? A gente que vive de evento, depende de faturar para poder sobreviver. Tu tá faturando o que de hoje? Tu tá vivendo de que hoje, Maurício? Eu te confesso que há 7 anos atrás, eu sempre gostei de rádio. Já a gente vai falar do rádio desde o começo. E a Maron Produções, que é a minha empresa de evento, a nossa Maron Produções, é quem dava suporte, é quem pagava tudo para a gente manter um sinal de rádio em Colinas no ar. Sim. A rádio FM Cidade. Então assim, eu me dei um doido, digo, a gente vai colocar uma rádio no ar. E graças a Deus deu certo essa ideia, a gente está com 7 anos no ar. E enfim, foi em cima, foi embaixo, toda a turbulência. E por último, hoje eu estou sobrevivendo, estou comendo da nossa rádio, graças aos nossos patrocinadores, a presença dos ouvintes, e a gente tem uma grande audiência em Colinas. Maron, tu tá com quanto tempo já de estrada, assim? Pra quem não te acompanha, o pessoal de Colinas geralmente... O pessoal novo não sabe, hein? Mas o povo que as nossas redes sociais abrange aqui a região, tá quanto tempo já? Marco Júnior,
Esse ano, de 98 para agora, vai fazer... no rádio faz 24 anos. Uhum. E de eventos eu vou para 23 anos. 23 anos realizando eventos. Isso. Qual foi o maior evento que tu fez, Maurício? Assim? Marco Júnior, assim... Durante todos esses 23 anos, teve grandes eventos, com certeza. Eu já fiz grandes eventos. Mas teve um assim que marcou mesmo. Não só em Colinas, né? A Marlon Produções ela passou a atuar de modo interestadual. Eu passei a vender show no Maranhão todinho, uhum. né? E também no Piauí, no estado do Tocantins, no Pará. Então, assim, graças à seriedade, né, o trabalho que eu sempre fiz com muita garra, com muita seriedade, então isso aí repercutiu e cresceu, expandiu-se a abrangência da Marlon Produções com a representação de shows. Então, aí, tipo assim, aqui em Colinas eu já fiz uns shows bons. Né, outros muitos, ruins. Muito mais ruim do que bom. Porra, né? Mas, assim, faz parte. Imagina se a gente fizer só os bons que quem ia fazer os ruins, né? Mas seria bom se fosse só bom, os bons. Só bom era bom demais, era fazer uma festa boa, né? Era perfeito. Então eu fiz, por último, eu vou citar aqui que eu fiz show em Colinas, por último, que foi grande. Uhum. Que a gente fez o Tarcísio do Acordeon, que foi muito bom, foi num período da pandemia também. O show com o João Gomes também, que foi oficial da Marrom. Aquele show foi espetacular. E enfim, a gente intermediou outros shows também que foram grandes aqui em Colinas. E muitos que foram ruins também. Aquele daqueles das antigas, do povão que é das antigas. Isso. Do tempo de vaquejada, teve algum show bom do Parque Unido do Maior, por exemplo? Eu recordo muito qual foi o tempo que eu passei fazendo parte da organização dos shows da vaquejada, do Parque Unido do Maior. Mas acredito eu que foi quase uns 15 anos. E a gente fez shows grandes por lá, muitos shows. Eu lembro que no período que eu estava começando para a rádio, eu não fazia parte ainda da organização. Que a Tropicália Libras fez um grande show no Parque Unido Maior. Daí foi, enfim, durante toda essa trajetória, foi um grande show que aconteceram por lá. A gente fez show grande com Sacode, a gente fez show grande com Forró Boys, na época Sacode junto. A gente fez show com quem mais, meu Deus do céu? Limão com Mel. Ixi, Limão com Mel foi uma festa boa e grande. Eu já ouvi falar muito. Eu acho que não, nessa época eu não estava aqui em Colinas. A gente, fora do período de vaquejada, a gente fez a Calcinha Preta. A Calcinha Preta já veio em Colinas por 3 vezes. Né? E a Marlon Produções que trouxe. A gente fez uma parceria na época que a gente fez a primeira vez com o Grupo Brandão. A gente fez lá no parque Onildo Maior. Depois a gente fez aqui também lá. Né? Foi lá também, foi. E depois a gente fez aqui no Festejo, que a gente se deparou com... com dilúvio, como diz aquela voz lá. Eita, que dilúvio, chuva demais. Chuva. A gente fez uma grade em 2019, se não me engano. Eu tô meio vermelho, tô marguinho, não tô? Eu fico meio tímido. Não, tá bom. Então, a gente fez uma grade, não sei se tu lembra, que a gente trouxe Saia Rodada, Calcinha Preta e o Austin Brasileiro. Garota Safada já tocou aqui? Já, a Garota Safada mas tocou. Mas o Safadão não, mesmo? Não, a Garota Safada, eu não sei. Ele era vocalista na época. A Garota Safada. Foi na vaquejada. Não começou, não foi com o Safadão? Garota Safada? Eu acho que foi, né? Não, sempre foi dele. Foi. Eu lembro que parece que foi em 2006, olha a minha cabeça, que a gente tocou lá em Coelho Neto. Eu passei por 6 anos, mais ou menos, trabalhando com Cupidos do Forró. Sim. Quero até mandar um abraço para meu amigo Vinícius. Vinícius. Eu recebi um convite dele, aí eu passei a fazer parte da equipe e para mim foi uma grande escola. Aí eu lembro que a gente, lá em Coelho Neto, eu cheguei no hotel, a gente matou a piquezinha do Cupidos, né? 12 pessoas, mas imprensado, meu Deus. Uma sardinha. A comadre Bia tava, ela sabe dessa história. Aí quando a gente chega no hotel lá, tá lá o ônibus da Garota Safada. Digo, meu Deus, essa banda vai tocar aqui hoje, mas também... Se hospedou todo mundo normal. Eles foram tocar no galpão de cana-de-açúcar e a gente tocou na ABB. Resultado, lógico que a gente deu um show mais ou menos. O Cupidos, mas também ele foi mais ou menos também lá. Rapaz, então, imagina, assim, você vê, né? Tô falando agora, o Safadão tocando num galpão de cana-de-açúcar naquela época. Lá em Coelho Neto, Maranhão. Rapaz. Vinícius lembra dessa história, a Bia lembra dessa história. A gente esteve hospedado no mesmo hotel. Aí olha só... A luta e o sofrimento. A gente terminou a festa, de madrugada fomos pro hotel, de manhã tomamos café, a van quebrou de noite no translado pro clube, o Madeirinha passou praticamente a madrugada toda debaixo do carro tentando arrumar e nada. Meu Deus do céu. E a gente sem caixa, poxa, na estrada, digo, não é fácil. Eu lembro que a comadre de Bia, vamos tomar café? Eu digo, não, começa a melancia bem aqui.
pegou. Comer melancia pra todo mundo, da banda? Melancia, não tinha dinheiro pra pagar café. Depois a gente fez uma vaca lá. E a gente conseguiu pagar o café. Eu acho bom contar essas histórias, porque o pessoal pensa que a todo momento o pessoal que trabalha com banda, essas coisas, ganha muito dinheiro. Né? As pessoas pensam que os caras dinheiro, de rico. Os caras de banda não passam um dia de dificuldade na estrada. E não é bem assim, né, Maurício? Tu que conviveu com essas bandas grandes aí, esses vocalistas que a gente vê, que muita gente idolatra, né? Vê que, esses caras também passam por momentos complicados, né? Dificuldades, muitas dificuldades mesmo. Então, assim, não é fácil essa vida de você ter banda, de você... Você, às vezes, quer o cantor, o dono da banda, o cantor solo, enfim. As dificuldades da estrada são grandes, né? E, às vezes, quando você... como é que chama? O sucesso, a gente... De repente chega... mais ou menos é o que eu vejo. De repente chega e rápido vai embora e, sei lá, a pessoa não consegue se organizar. E quando vai tentar se organizar, já foi. E assim vai. Às vezes então, o sucesso difícil, ele chega de repente e nem todo mundo consegue. E a fórmula do sucesso ninguém sabe, Marcos. Ninguém sabe quando é que ele vai chegar, quando é que ele vai sair. Enfim, geralmente qual é rápido. O ritmo do sucesso, né? Porque de repente a gente... Eu às vezes escuto algumas músicas e eu fico assim, essa música não vai estourar. E de repente, bum! Pronto. É um negócio assim que não tem explicação. A gente não sabe a fórmula do sucesso. Então, eu comecei a fazer show em 99. 99 para agora é muitos anos, né? Então, em 99, eu lembro que foi em novembro de 1999. Melhor, em agosto. Agosto foi o primeiro show, na verdade. O Washington Brasileiro foi o segundo artista que tocou para Maron Produções. Eu já era sócio, né? Inventamos a empresa, o nome da empresa, eu e Ronaldo. Ronaldo acho que inventou uns 5 anos, mais ou menos. Pois é, como é que surgiu o nome Maron Produções? Ronaldo correu e me deixou sozinho. Maron Produções, era Maurício e Ronaldo? É, Maurício e Ronaldo. Ronaldo Vieira? De Maurício e Ron de Ronaldo. Ronaldo Vieira. Ronaldo Vieira. Então a gente ralou pra caramba, a gente começou a trabalhar na época, a gente não tinha nenhum transporte, era só o chinelo mesmo. Então a gente alugava as motos dos parceiros nossos, a gente se destacava aí pra região de moto, em busca de realizar, organizar as festas, enfim, não era fácil não. Era no tempo que a gente ligava para os contratantes, para as bandas, para poder fazer os compromissos, com um cartão, no orelhão. Era os, como é que se ligava? É, unidades. Unidades, era. Comprava o cartãozinho, 20 unidades. Tinha um colega meu que disse, ei, moço, tem uma chave, dá pra... peraí, pô, vamos ser honestos, vai abrir os orelhão pra fazer gambiarra, tá doido? O Gaudêncio nessa hora, naquela época. Eu sempre fui muito correto, eu não aceito isso, então. Já pensou o pessoal flagrar a gente aqui, não vai ser, não vai ficar legal pra gente, porra, né? É verdade. Então, Marco Júnior, assim, O nosso escritório Maron. Olha, tá aparecendo aí na tela. Olha. De vez em quando tu observa aí. Aí, ó. É isso. Já que nós vamos tocar nesses assuntos também da viagem que foi feita lá em São Paulo. Isso. Olha o ratinho. Tem um monte de coisa pra falar. Isso aí foi. Aí foi o tempo que começou o rádio, né? Foi a nossa FM Cidade, líder. Era líder na isso. época. Isso, aí tava Ronaldo, Marco Júnior, todo mundo. A perna de grilo, eu não sei como é que eu faço pra me ver livre dela, que eu não consigo. Ela já tem meio uns 20 anos que faz zoada no pé da orelha da gente. Esse negócio do podcast é justamente isso. A gente acaba puxando uma coisa com a outra. É isso. Como é que é conviver com a perna de grilo? Marco Júnior, a perna de grilo... Ela é assim mesmo. É fora e dentro. Por exemplo, quando liga a câmera, quando você liga o microfone, ela é daquele jeito mesmo também. Marco Júnior, primeiro para começo, ela é uma pessoa muito humilde. É muito legal, pessoa humana demais. Entendeu? Você vê a perna de grilo fora das brincadeiras. Acho que é a primeira vez que eu tô vendo, tô falando assim da perna de grilo. Mas é uma pessoa legal. Entendeu? Então não vou falar, a perna de grilo é uma pessoa enjoada, tipo, não. Eu só não faço aguentar ela na rádio todos os dias. Aí eu combinei com ela, a gente faz um programa de grande audiência, eu acredito, eu acho que é calculado quase meio milhão de ouvintes que a gente faz todos os sábados. Tem também no Brasil, pelo aplicativo. Isso, nos aplicativos, em todos os aplicativos das emissoras, a gente transmite ao vivo em 5 emissoras de rádio. No FM aberto. Então é gerado em Presidente Dutra na Centro-Norte. A gente faz... O teu programa passa na Centro-Norte? Centro-Norte. Ah. A gente faz o programa na Centro-Norte. Colinas transmite pela FM Cidade. A FM de Pé do Morro transmite também. A Terra de São Domingos. A Gitirana de Barra do Corda. E a potência da Centro-Norte que chega mais ou menos umas 15 cidades. No geral, Marco Júnior, eu estive contando, chega em 20 cidades. É uma grande audiência, o pessoal gosta do boteco. Aí o pessoal, cadê a perna de grilo? Mas o programa todo eu faço com ela brigando. Ah, briga danada. Vixe, Maria.
Mas ela é uma pessoa legal, ela é uma pessoa legal, nota 10. Perna de grilo, ela com certeza alguém vai mandar esse recado pra ela. Ela vai xingar, e a gente. E amanhã ela vai xingar de novo. Quem botou esse apelido nela de perna de grilo foi um compadre meu. De compadre, pelo amor de Deus, moço, chama ela de perna de grilo. Mas a perna dela, por quê? É, porque, acho que é porque é fininha. E ela, Marco Júnior, ela foi um talento que foi descoberto, não foi aqui por mim, aqui em Colinas, e nem pelo meu compadre França, que botou o apelido dela de perna de grilo. Acredita que foi o Monte Rei, lá de Fortaleza, o empresário Monte Rei, ele na época trabalhava na rádio Itapecuru, e ele andou por lá divulgando a banda. E ela ligando pra rádio, já budejando, mandando áudio, frescando, né? Aí ele ligou, ei, moço, por que tu não faz um teste com essa mulher? Me traz ela pra rádio. Poxa, e foi um sucesso. É, e rádio, igual tu falou, igual o show, o pessoal pensa que a gente ganha muito dinheiro e é rico e tal, e só gosta e vive do rádio quem realmente é apaixonado e vive. É, e você sabe disso, você gosta do rádio também, né? Eu comecei no rádio, há muitos anos atrás. E se for ver, se for atrás, essa questão do rádio, quase todos hoje grandes da comunicação do Brasil, na televisão, na internet, começou no rádio. O Silvio Santos começou no rádio. É. Quem foi mais? O Faustão no rádio. O William Bonner. O Bonner no rádio. Ele é rádio. É. Então, assim, eu sou um cara que eu sou ouvinte de rádio, Marco Júnior, acredito. Eu, a partir de quando eu comecei a tomar noção do mundo, a partir dos meus 6 anos de idade, a minha avó já tinha um rádiozão sempre aqui, bem grandão. Então eu passei a gostar de rádio a partir dali. Então eu me tornei radialista porque eu era ouvinte e gostava muito do rádio. Mas assim, eu digo, você radialista, locutor, mas será se eu vou conseguir? Eu nunca nem tinha visto microfone na minha vida. Eu só fazia escutar a rádio lá no interior. Era a Rádio Nacional de Brasília, que foi uma escola. A rádio... Qual o interior teu? Campo Alegre. Campo Alegre, Colinas Maranhão. Campo Alegre, isso. Meus pais moram lá, minha família mora lá. Minha família é de lá do Campo Alegre. Sou do Campo Alegre, 12 quilômetros de Colinas. Sim, já que entrou nessa história aí, pra gente atualizar, como é que chegava lá, por exemplo, Marom Produções, como é que surgiu a ideia, né? Tu quer alguma coisa, Maurício? Eu nem ofereci. Eu quero café. Eu tô em qual câmera? Na câmera do Maurício, né? É. Na verdade, tu quer? Pinguim, só me diz. Eu nem pergunto o que ele queria. Sempre olhar de me direcionar. É. Aí tu. Isso, tu esse tá, menino é um gênio. O que tá passando aqui nessa televisão é onde tu tá nesse momento. Certo. Tá? Estamos agora nos dois. Pronto. Quando quiser servir a produção, pode deixar nessa câmera aqui do meio, viu? Esse café tá frio, cara. Tá frio. É igual a música do Gustavo Lima. Café e amor frio não serve, não. Podcast tem que deixar a pessoa bem à vontade. Esse é o nosso intuito sempre. Foi tu, Pinguim, que passou esse café? Foi? Eu gostei do copo aqui da Prisma. Da Prisma. Pra até falar nisso, eu quero agradecer. Coração das pessoas. Amando Colinas. Quero agradecer. Aqui o Pinguim aparecendo aí. É. Eu falei pra ele botar na câmera do meio, que era justamente pra... Então, pô. Prisma Telecom, que é a nossa parceira sempre, que nos auxilia na internet. Então, muito obrigado, Robson. São 19 anos, cara. 19 anos. Eu sempre falo isso no rádio. É um compromisso, né? É uma prestação de serviço de qualidade que Colinas e região tem. Uma internet segura, uma internet boa, que é a Prisma Amando Colinas. Então, pronto. Parabéns, Robson. Parabéns aí. E cada dia que passa, né? Sempre bem moderna. Sim, ele vem melhorando. Cada atualizado dia que passa, atualizando mais. Os equipamentos. É isso aí mesmo. Uma equipe competentíssima, o pessoal, os técnicos, todo mundo. O pessoal do marketing. O atendimento lá. Eu gosto do atendimento. Você liga lá e já tem um sistema lá e tal. Tudo ok. E 0800, tem um negócio 0800 também. Tem um 0800. Né? E no Zap você começa, você fica à disposição lá das opções. Se você quiser tratar do financeiro, aperta lá. Manutenção, não sei o que mais lá das coisas. É uma adesão e tal assim. Rapaz, me bota aqui nessa câmera aqui. Ô, Robson, contrata esse homem pra ser o garoto propaganda da Prisma. Eu aceito que eu tô desempregado. Ele tá por dentro de tudo que rola na tua empresa, viu? E Maron, como é que surgiu? Eu sei mais ou menos a história, mas quem tá acompanhando talvez não sabe a história. Sim. Como é que surgiu a tua paixão pelo rádio? Você já falou que era o tempo que você ouvia a programação da Rádio Itapecuru, da Rádio Nacional. Vou falar desde o comecinho, pode ser? Daquele tempo que tu era bem sequinho, da cabeça grande, com cabelo, que eu ia contar. Aí eu gostava de andar cabeludo na época, mas não era porque eu gostava de cabelo grande, não, é porque não tinha dinheiro pra cortar o cabelo. É mesmo, Maurício? Sério. Nos tempos. Tem alguma foto dessa daí, Pinguim? Caça bem a foto dele do tempo de vaca magra. Hoje tu tá acha, ruim, tu mas acha, viu? Igual eu tava conversando com o DJ Kennedy agora há pouco, né? Que o DJ Kennedy foi quem criou o meu primeiro e-mail.
Eu acho que esse e-mail teve uns 20, já tem uns 20 anos, do Yahoo. Meu Deus do céu, Yahoo. Eu digo, Kennedy, faz meu e-mail, cara. Eu com a Maron e tava sem um e-mail pra receber. Olha aí. Olha. Essa foto é nossa, antiga. Essa aí é antiga, não. Não, essa daí não, essa daí é mais nova. Essa daí, essa aí. Essa aí, cadê? Não. A foto dele mesmo, com a cabecinha seca. Tem aí, tem aí. Tem aí no meio aí. Olha, mas o Euclides Macedo e o Fainer Costa, o Silvan Lopes de Imperatriz. Olha o Ronaldo Vieira. Ronaldo aí. Vieira. Isso aí é o. Quem é esse daí, Maurício? Silvan Lopes de Imperatriz, um empresário amigo da gente, um irmão meu, gente boa demais, a figura que trabalhou comigo já há muito tempo, a gente trabalha sempre junto. E esse aí é o ex-prefeito de Buritirana, Vagtone Brandão, que era diretor na época da Rádio Nativa, lá de Imperatriz. Ó, o Chicão, volta aí. Cadê o Chicão? Volta o Chicão. Ei, bora ligar pro Chicão depois. Daqui a pouco vamos combinar. Ei, não, peraí. Agora, essa eu quero ver. Eita. O Maurício... Deixa eu mandar o link pra ele aqui. Manda aí. O Maurício tem o telefone do Chicão dos teclados. Chicão é meu amigo, Chicão. Inclusive, bora hoje tentar falar com ele hoje. Hoje? Bora. Mas desde já te sabemos. E já tá convidado pra participar do podcast. É, vamos fazer um podcast com ele. O Chicão é um ser humano, uma figura, um grande artista, um cara que, assim, Marco Júnior, ele era tecladista do Shirley Camargo. Eu acho que as pessoas do tempo de 2002, 2003, a gente tocou a abertura da Calcinha Preta na Vaquejada, tocou lá na beira do rio, na Vaquejada, o Shirley Camargo e o Chicãozinho tocando teclado. Era tecladista. E depois ele se tornou cantor e hoje é cantor de carreira. Rapaz. É, aí. E bem sucedido, o cara que faz sucesso. Mora em Zé Doca. É, recentemente ele foi meio que... Eu não vou falar nada. Agora o cara fez um sucesso com essa chifrada que ele levou, pelo amor de Deus, viu? Só ele e o Júlio Nascimento pra fazer tanto sucesso com o chifre. Chicão, é. Chicão. Vou mandar pra ele aqui, Chicão. Olha, eu não tenho nada a ver com o que o Maurício tá falando. Ele que tá dizendo, eu não tô nem aí, viu? Qualquer coisinha, o BO é com ele. Ele disse, ainda bem que é teu amigo. Chicão disse, Maurício, eu tô de e boa. E é porque é teu amigo, imagina se não fosse. Não, mas eu tô falando a verdade. Aí ele disse, Maurício, eu digo, Chico, eu fiquei preocupado. Não sei, um pouco o Chicão vai fazer besteira na vida. Disse, não, Maurício, eu tô de boa, tô na pista e tal. Eu digo, olha, Chicão. Foi pra São Luís pra uma balada lá, já arrumou uma gata lá. Ele disse, olha, aqui é só ficante, não é nada assim... Certo ainda, eu tô aqui de boa. Chicão tá na pista. Olha, falando do Chicão, a gente acabou tocando no assunto porque apareceu aí. Mas vê se tu acha a foto dele aí, do tempo de Vaca Magra. Manda aí o link pro Chicão. Se ele topar, a gente liga pra ele. Pronto. Só pra... Liga no zap mesmo, de vídeo, dá pra fazer? Dá um jeito aqui. Dá, Pinguim. Pronto, a gente dá um jeito. Meu aqui. Amigo Chicão, eu tô ao vivo aqui no podcast com o Marco Júnior e já eu quero falar com você via chamada de vídeo pra gente conversar aqui, viu? Tá aí o link pra você já ir conferindo e assim vamos. Achou? Aí. Isso aqui é o... Marco Júnior, eu acho que eu tinha 16 anos. Olha aí. Esse aqui eu tava com os aparelhos no dente. Aí. Não, o outro lá. Isso aqui, pronto. Eu tô lá, essa foto que eu tô no microfone, aí simulando que eu tô cantando, é lá no estúdio do DGR. Sim. Aí eu tirei essa foto, foi com fundo de toalha de mesa, na casa da minha tia. Aí, mas tu botou a toalha de mesa pra quê? Pra ser o cenário. Como é que chama? O cenário, pra poder, que a parede tava pura, pai, botar a toalha de... Como é que é a parede pura que tu fala? A parede pura é a parede de barro, sem nada. Fica feia a foto. Mas assim, tu tinha vergonha nessa época, Maurício, ou não? Ou foi assim, não, eu quero tirar uma foto pra Marco não Júnior, aparecer o Júnior, barro atrás? Não, é que era vergonha, porque ficou diferente a toalhazinha de mesa lá. Mas é bonito uma casinha de pai, uma paredezinha de barro, é bonito, sim, também. Só que eu preferi botar a toalha de mesa. E eu vou já te falar também... Eu vou te dizer quando foi que eu vim para Colinas, quando foi que eu comecei a me ter vocação pelo rádio e também, antes do rádio, eu vendia geladinho, din-din, e também era fotógrafo. Eu tinha um tio que ele era, acho que ainda é fotógrafo ainda, o tio Louro Francisco, ele me incentivava demais. Aí, naquele tempo, bicho, eu tinha que me virar, pô. Era muito difícil as coisas. Meus pais não tinham condição de me dar aquele suporte, eu tinha que me virar. Eu lembro que uma vez a minha avó, ela era aposentada, ela chegou para mim, meu filho, aí R$10. Eu digo, não quero não, vó. Eu me viro aqui. Aí eu tinha um tio que ele me financiou, ele me vendia fiado o saco do din-din, o açúcar e o suquinho, aquele kisuke. Sei. Que fazer era eu mesmo. Com a linhazinha lá e tal. No final de semana, eu produzia mais ou menos uns 200. Aí eu não vendia na cidade, porque eu era matuto demais, tinha medo de gente. Eu botava no isopor e ia para o interior. Antes eu não tinha bicicleta, eu ia de carro de linha. Eu vou até te dizer quem foi que me trouxe a primeira vez, que ainda hoje ele faz linha.
É o sogro do Saldanha, o seu Anselmo. Eu lembro que foi segunda-feira, dia 8 de agosto de 1994, segunda-feira. Aí eu vim para Colinas, fiquei, eu digo, vou aguentar todo dia de tarde. Quando dava 5h30, moço, não tinha jeito não. Começava a chorar com saudade de casa, pô. Eu chorava pelos cantos, né? Mas eu vou aguentar. Meio que, assim, meio que ainda perdido, sem saber o que é que ia suceder. Como é que se diz? O que é que se ia acontecer, o que é que tinha para mim. E, enfim, naqueles tempos até oportunidade, a gente tinha poucas oportunidades. Mas, assim, se eu for falar aqui o nome das pessoas que me ajudaram, que viviam na torcida por mim, eu não dou conta de falar que são muitas pessoas. Então, assim, o que eu tenho aqui é só um resumo, é dizer para todos gratidão. Então, assim, eu fui muito ajudado. A minha bicicleta, a primeira que me deu foi minha tia, mas minha madrinha, meu primeiro transporte. Me deram uma bicicleta zerada, comprada na Melodisc, se eu não me engano, ali perto da Baby Diesel, onde hoje é a Ele Farma. Aí eles me deram essa bicicleta, daí eu passei a transportar meus produtos no meu transporte. Mas tu vinha do povoado, do interior pra cá? Não. Eu morava na cidade, deixa eu falar aqui. Eu vim pra cidade dia 8 de agosto, morar na casa da minha tia. Né? Já são falecidos, né? A saudosa, a Docha, né? Minha tia Docha e o Antônio Inácio. E a minha madrinha, que era filha deles, que deve estar me assistindo, que eu mandei um link para ela. E ela também, eu sou muito grato, porque me ajudou demais mesmo. Me ajudava com material escolar e tudo. Eu ainda usei aquela escarcela com o nome do Lobão, do João Cafeteira. Castelo. Cafeteira. Do cafeteiro. É, o caderno do João Castelo. É, tu lembra? E quem me dava esse material era a dona Dica, mulher do Gonçalo Banana. Me dava de presente lá. O pai era vaqueiro deles na época, né? E aí a gente tinha aquela certa amizade. E aí, pô, é legal demais. Mas o Maurício velho sofreu. Aí olha só o perrengue. Eu vendi o geladinho pra poder comprar meu lápis, meu caderno também. Que tinha e que nada ter. De mexer com locução nessa não época? Não tinha como. Eu só era timidez máxima. Eu escutava rádio. Eu tinha um rádio, eu ia pro interior escutando o rádio. E eu não tinha. Moço, eu só saía na porta de casa. Mas assim, eu meio que perdido, né, Marcos Júnior? Tinha que ter alguém pra orientar. A primeira vez que eu saí de casa, da casa da minha tia, que eu morei por 10 anos lá. Por 10 anos na casa da minha tia, em frente ao Paraíba, ali, o antigo Paraíba, na rua João Lisboa. Então, eu saí, primeira vez que eu saí, parece que eu tinha... Olha, eu bebi depois dos 17 anos. Aí nunca mais parou também. Aí não consegui mais, não. Tem mais de 20. É. Aí, Marco Júnior, aí... É só que me botou na perdição. O pessoal diz isso, ditado popular. Quem me levou primeira vez para uma festa, me levou para poder... Mas eu fiquei na boate e rapidinho fui embora para casa. Eu tinha que chegar cedo, né? Chega cedo, tinha que acordar cedo para estudar, para poder aguar as plantas lá, varrer o quintal, a calçada e tudo mais. E aí o Rio Mar, da Guarda, ele morava bem do ladinho, o vizinho lá, meu parente. Rio Mar, um abraço, meu irmão. Ele conta essa história. O Rio Mar, um abraço para ele. E eu, quando cheguei em Colinas em 94, eu comecei a estudar, eu cheguei em agosto, eu já estava em curso, né? O período das aulas na escola pública, aí eu fiz particular na escola da Gilda, da Gardênia, que são meus parentes também, filho da Dona Jesus, do saudoso seu Pedro, que era filho da Tinuta. Tinuta é a avó do Rio Mar, e a Dona Maria Moraes também, pessoal que tinha muita amizade pertinho, o pessoal gostava demais. Quem estiver assistindo esse podcast, que seja da antiga, vai estar. Vai saber do que eu tô falando isso. Então aí Marco Júnior, eu estudei particular. Aí, quando foi no início de 95, eu fui para a escola pública, para o João Pessoa. Daí foi. Eu estudando na terceira série, cara. Fiz um reforço, terceira série. Eu vim no Campo Alegre. Lá no Campo Alegre, eu era meio que desorientado lá e tal. Eu fiquei uns anos atrasado. Acho que eu não era um bom aluno, assim, meio que desinteressado. Mas quando eu vim para cá, para a cidade, eu levei a capricho. Eu não fiquei mais nem um ano reprovado. Fiz o meu... O segundo, como é que chama? Eu até esqueci que eu nunca fiz curso, nunca fiz nada. Eu fiz completo, né? O ensino médio. Ensino médio completo, isso, fiz. Aí eu tinha. Quando eu passei a ter condição, eu tinha vontade de fazer algum curso para estudar e tal. Mas não, aí montei banda, aí fazendo banda e tanta coisa. Não, mas banda. Tu começou primeiro com a banda ou tu começou primeiro com locução? Não, com locução. Mas e aí, como é que tu chegou no rádio mesmo? Como eu, é que tu falou assim, eu quero trabalhar com quando rádio? Quando eu cheguei na cidade, eu já vim do interior, já era ouvinte de rádio, já gostava de rádio. Gostava muito de rádio mesmo. Então, assim, eu gostava de rádio e ficava pensando, digo, será se eu vou ser locutor? Será se eu consigo?
Aí meu pai fala, quero que tu seja um engenheiro e tal. Como sempre, né? Da povo da engenheiro, era médico, era engenheiro, ou era advogado. Não, né, pai? Eu digo, poxa, mas é assim mesmo. Bom, aí eu fiquei na cidade, antes desse intervalo de 94 para 99, 98, foi que eu entrei no rádio, 98. Nesse período eu trabalhei vendendo os dindinhos geladinho. Eu era fotógrafo também, certo? Eu passei um período também, que foi para mim uma escola, uma experiência muito grande, que eu trabalhava tipo um auxiliar no escritório de contabilidade do senhor Raimundinho Barbosa, o pai do Raio Barbosa. Então, assim, para mim foi uma oportunidade que eu tive também, mas meio brabão ainda, mas foi bom. Eu fazia umas viagens para Mirador, buscando, fazendo a arrecadação das notas fiscais, da mensalidade, Buriti Bravo também, ia no carro de linha. Parecia assim que o destino estava te preparando. Tava, porque isso, assim, contabilidade, automaticamente, vinha um empresário. O empresário mexe muito com esse negócio de contabilidade. Isso. Então, tu vê, né? Caminhar, uma escada, né? Isso. Que legal. Aí, beleza. Aí, quando eu cheguei, eu lembro que eu ainda vendi geladinho na arquibancada da Vaquejada, no Parque Unil do Maior, em 98. Em julho eu vendi geladinho na arquibancada. Quando foi em setembro, eu arrudeando a rádio, o tio meu tinha amizade com o Edilson Magalhães, que é o atual diretor da época. Edilson trabalhava no rádio? Edilson era diretor da rádio Itapecuru. Da rádio Itapecuru. Ela era de propriedade do deputado, ex-deputado Aderson Lago, né? E era ano político, de campanha para governo, para deputados e tudo mais. Aí eu ficava atazanando no meu tio, ó, bora ver se nós conseguimos fazer o teste na rádio. Aí meu tio, eu consigo e tal. Daí eu morava do lado da Semar, na casa da minha tia, e o Carlos Neto já era meu amigo na época, né? O Carlos Neto também deu uma força lá com o Edilson Magalhães, né? Aí, beleza. Aí eu vendia cartela de bingo. A rádio, na época, era uma agência de fazia bingos também. A rádio era uma potência na época. Era, né? Potência de rádio. Rádio Itapecuru, ela nunca vai se apagar a sua história aqui por Colinas, a Rádio Itapecuru. Então, foi uma escola, uma faculdade para muitos e todos, né, comunicadores. Uma rádio que é marcante, enfim, na história aqui em Colinas, da comunicação, a Rádio Itapecuru, onde todo mundo aprendeu por lá. Então, aí quando foi 1º de setembro, os locutores tudo foram fazer campanha política. A rádio ficava tocando só a música, que agora é minha vez. Agora eu entro. E o Gil Moraes já estava lá. O Gil Moraes. Aí eu preocupado, eu agoniado, meio aqui, meio perdido para ler. Aí meu Gil botou para mim 4 textos. É. Olha só, o texto no ar, com 4 textos para me ler ao vivo. Entendeu? Eu lembro da loja Del Passos, da loja Dessa Modas. Eu não estou lembrado de uma das outras. Poxa, eu tinha gravado numa fita esse teste. Meu Deus do céu. Aí eu entrei no ar. Aí, ligeiro, agoniado, fazendo a locução doido. E aí, Gil? Quando o Gil ligava a luz vermelha do estúdio lá, porque tava no ar. Eu chego, meu coração voltava. aí eu falava lá os comerciais e tal, loja, eu passo e tal, passo a passo com você, não sei o que mais lá, e tal, loja, eu tava agoniado. Aí, bicho, não dá certo, não vai dar. Gil, e aí, Gil, moço, tá manteiga. Eu digo, pai, eu tenho certeza que não tá. Mas foi um incentivo da porra ali, o Gil Moraes é o culpado. Então, assim, foi um incentivo muito grande, foi uma coisa, assim, inesquecível para mim. Foi marcante demais. Então, a partir dali, eu me tornei do rádio, porque eu me empenhei, eu fui atrás, curioso, olhando. Observava. Mas, assim, aí eu me... É igual a gente vai falar de música, de cantor, já vou te falar. Ah. Então, eu me achava incapaz, que eu não digo, não tenho talento para coisa, não vai dar certo esse negócio de rádio. Eu digo, o radialista tem a voz bonita, ele não tem a voz bonita. O radialista tem... sei lá, eu pensava umas besteiras. Não vai dar certo para mim, não. Mas eu insisti ali, eu permaneci. Né? Aí eu trabalhei setembro, outubro, novembro e dezembro. Nada voluntário. Já é verdade. Voluntário. Zero dinheiro. Tentando ali, me aproximando. Nas horas vagas ia pro geladinho ou tu tava empenhado no máximo empenhado, no rádio sem ganhar nada? Já parece que eu raramente eu ia pro interior com geladinho. Não ia mais, não. Ó, história, tá vendo? Já tava estrela, ó, já. Ó, estrela. Vai. Não, a partir do rádio já deixei vender geladinho quieto. Não vendo mais geladinho, não. Eu vou agora crescer, agora vai dar certo. Onde, tudo que eu vivi, vivo e tenho, eu devo rádio. Então, que sirva de incentivo para muitos. Muitas pessoas de hoje e tal, que às vezes até mesmo não escuta o rádio, até mesmo, mas o rádio ele nunca ficou para trás. O rádio ele evoluiu, o rádio está presente, está na internet.
Você vê, hoje, antigamente, tinha que ter um potente transmissor para você chegar em certas distâncias. Hoje, você simplesmente precisa estar na internet para escutar no Brasil inteiro. Ele se adapta às novas gerações do rádio. É muito... Imagina um transmissor de rádio, custaria... É um absurdo, caro. E hoje você tem, por exemplo, a Rádio FM Cidade de Colinas. Pega em três aplicativos, no site e mais no FM aberto. É. Bom, aí, dezembro... Pô, aí, olha só a alegria do cara. Em dezembro foi aguado, como diz, né, Edilson Magalhães? 50 conto. Pô, 50? Era muito dinheiro. Já era real naquela época? Era. Não era cruzeiro, não? Não, 50 reais. 50 reais? Era reais, era 50. Mas os 50 reais era o mês? Era, não, era tipo... uma gratificação. Certo. Era real. Era tipo... Não, eu quero saber foi se... Foi 50. Se era, tipo assim... 50 era. Não, era alto. O salário. Reais a minha carteira. Eu tenho uma carteira assinada com 135 reais de salário mínimo. Eu também tenho. E eu lembro quando. Recentemente tinha ido de 85 reais para 1 real, sei lá. Né? Ou melhor, 85 reais para 100 reais. Eu só sei que a minha carteira na Rádio Itapecuru foi assinada com 135 reais de salário mínimo. Então, eu recebi 50, pô. Oh, fiquei feliz. Bom demais. Aí quando foi em janeiro. A rádio era do deputado Aderson Lago, né? Ele vendeu para o Manel Ribeiro. Ah, lá vem. Né? Manel Ribeiro, Sistema Maranhense de Rádio Difusão. Rádio Itapecuru. E você, o amor que jamais vai acabar. Olha. Dá certo, pode escrever. Era uma vinheta que tinha lá, o Gil sabe. Aí o Manel Ribeiro comprou. E Manel Ribeiro, deputado no auge, né? Com um sistema de rádio, uma rede de rádio pelo Maranhão, um sistema lá em São Luís que... E administrava todas as emissoras, meu amigo, lá era um aperto. Meu amigo tinha que estar presente lá, não tinha conversa não, o diretor enchendo o saco. Aí logo o Edilson saiu e tal. Aí depois eu passei, parece, por uns 7 diretores dessa rádio. 7 diretores. Rapaz, meu Deus. Eu lembro que teve o Zé Carlos, o Cali, o Paulo André. O Edilson foi primeiro. Paulo André, hoje está em presidente. Presidente Dutra. Conheço demais. É, Paulo. Eu só sei que nessa época eu convivi com os locutores. Tinha um Saldanio na época, tinha um Jackson Silva, uhum. Que era de grande audiência, o programa do Jackson. Jackson Silva fazia programa de quê? Só por curiosidade. Um programa musical, tinha uns momentos de amor lá, um negócio. Jackson Silva fazendo momentos de amor. Imagina, eu esqueci, cara. O programa é legal, o programa dele, muito bom. Não, eu sei. Momentos de amor, o Frank Silva. Eu lembro do Frank Silva. Eu lembro. Eu tenho foto com o Jackson. Era pra ter botado a foto do Jackson pra botar aqui. Eu acho que eu mandei, não. Aí, Marco Júnior. O Campelo fazia com o Pedro Wilson Campelo, um dos maiores nomes também da comunicação, um dos maiores aqui também. Uhum. É, o programa do Edilson Magalhães. Edilson, qual era isso? O programa? Olha, o Campelo. Qual era o programa naquela época que dava treta na política? Eu sei que tinha um programa. Jornal do Meio-Dia. Eu sei que tinha um programa que político. Nossa, era confusão, só faltava da morte. Eu acho que esse programa ele existiu até mais ou menos o final de 98. Porque a rádio era do Aderson Lago e teve a campanha, eu não sei se Aderson ganhou. Eu não sei, só sei que vendeu o Manoel Ribeiro e acabou o programa. Se eu não me engano, foi isso. Me perdoe, viu, Gil Moraes, se não for verdade. Mas eu acho que não continuou o programa na gestão do Manoel Ribeiro. Então, mas era o Cantidiano que apresentava, eu ainda cheguei de ponta de pé lá. Olha, e o Edilson, mas o Cantidiano descendo a ripa. Eita. Jornal do Meio Dia, doa quem doer e tal. Ixi. Tem um negócio de hora, é o Campelo. Campelo de tarde. Fazer assim. De manhã e de tarde. Olha, agora são 17 horas e tal. É massa demais. Então, assim, aí uma vez eu pedi pro Gil, digo, eu quero falar um programa do Campelo. Me todo brabo. Tu é doido querendo te meter numa confusão dessa. Rapaz, aí uma vez me botou no ar. Eu falei, mandei alô e tal. Fala-me Deus. Eu tô até gostando aqui, porque eu tô acompanhando aqui. Eu sei que tem muito assunto pra gente falar, até o Pinguim já tá me falando outras coisas ali, né? Mas podcast é isso mesmo, vai um assunto puxando o outro. E eu tô acompanhando aqui o comentário do pessoal, tanto no Face, eu tô acompanhando aqui o pessoal aqui no como é que se diz? No O Chicão confirmou, pode ser. No YouTube, isso. Pode? Daqui a pouco, Daqui a pouco nós vamos tentar falar com o Chicão, hein? Chicão dos teclados, não tava convidado não. Daqui a pouco. Ei, Chicão, meu irmão! Esse cara aqui, hoje é sucesso. Fala. Só aqui o João Antônio tá aqui no YouTube dizendo, Maurício, lembro que na época da Rádio Itapecuru tinha uma caixinha que o pessoal levava as cartinhas. Sim. Fala aí um pouco, muitos vão lembrar. Pronto. Marco Júnior. Gente, vocês podem mandar no YouTube, no comentário. Pode me lembrar do que aconteceu. Que aí eu vou perguntando aqui. Tu quer saber de uma coisa, Marco Júnior? Uma das coisas que marcou demais a minha vida no rádio. Ah.
Eu cheguei a receber, num mês, 930 cartas escritas. Ô Maurício, bom dia, tal, sou fulano de tal, tal, quero música tal e tal e tal. Eu na época, quando fui na gestão do Manuel Ribeiro, tinha um superintendente, diretor da rede de rádio dele, que era muito chato. O cara enjoado. Puta que... Rapaz, o cara pegava no pé mesmo. É só o que tem nesse O cara me tirou de um programa musical e me botou para apresentar esporte. Digo, rapaz, pô. Ele, totalmente. Meu Deus. Meu Deus. Aí, eu passou despercebido, eu fiz esse programa do horário do esporte, fiz um pequeno programa musical. Moço, recebi, um mês eu recebi esse de carta, depois suspenderam o programa. Digo, porra. Mas assim, era muito bom a gente receber as cartas. Tinha a caixinha, tinha a urna. Eu só chegava e tava a carta na urna. Já de programa tal, fulano de tal. É massa. Eu já recebi muita carta. Eu lembro dessa época. Eu também recebi. Ó, o Chicão dos Teclados tá ao vivo aqui. Tá? Ele tá acompanhando agora no YouTube. Chicão? É. Oh. Bora tentar falar com ele agora? Bora logo. Como é que faz aqui, Pinguim? Pra gente deixar ele livre? Pronto. Ó, Chicão dos Teclados tá ao vivo. Eu boto, no caso, chamada de vídeo, né? Pronto, é que eu tô meio perdido, mas o nosso Pinguim é muito competente. Ele já tá nos orientando ali. Peraí. Já vai, Pinguim, só um instante. Eu nunca... Tu vai mostrar, assim, tu caso, bota ó, ele, assim. Tudo agora, isso, que aí nós vamos dar Marco um zoom Júnior, ali pra... Tu faz alguma pergunta pro Chicão. Né? Primeiro tu começa, depois... Tem uma música linda dele, uma música. Vou já passar pra ti, Pinguim, quando ele estiver falando pra tu botar, viu? Tá. Tu consegue botar? Música... Não dá pra tocar? A música é dele mesmo? É dele, é uma música nova. Pra não dar bloco, ou então, Chicão, me libera aí os direitos autorais, viu? É mesmo. Dele a música, mas parece que é uma versão, mas a música é linda. Viu, Marcos? A música é linda demais. A música do Chicão dos Teclados. Chicão, meu irmão, hoje ele teve no programa do Cantidiano, na TV Inovadora. Meu amigo Cantidiano Freitas, um abraço, deve estar assistindo a gente, Cantidiano, né? Então deixa eu ver bem aqui, só um instantinho, Pinguim, que eu vou ver aqui um Chicão para poder fazer essa ligação para ele lá. Chicão, meu irmão, um abraço. Muita sorte para você, sucesso, viu? Você é um cara... Tem um talento, viu? E Marco Júnior, tem um talento, a seresta do Chicão. Meu Deus, é uma sofrência danada de boa, viu? Pense, viu? Marco, Gil Moraes, me confirma se tá legal, Marco. Ô, Gil Moraes, o som tá no ar na rádio, tá? Quero mandar um abraço pra minha mãe, a dona Júlia, deve estar escutando. Ah, com certeza. Que ela diz, esse meu filho sofreu demais. já que nós vamos voltar, porque assim, o Chicão entrou aqui ao vivo no YouTube, que eu tô vendo aqui, ele botou aqui, ó, Chicão nos teclados, estou aqui. Então nós vamos tentar falar com ele rapidinho. Ele tem Pinguim, eu vou colocar um áudio dele mandando alô pra Colinas aqui, olha só. Vai. Olha lá. O volume do celular baixo é difícil sair. Bota aí perto do microfone. Deixa eu botar aqui, peraí. Bora, Chicão dos teclados. Eu tenho Zé Doca. Pera. Não é esse aqui não. Eu tô cuidado com os áudios que tu vai botar aí. Um pouco nós vamos entregar. Chicão. Bom dia, galera de Colinas. Aqui quem fala é Chicão dos Teclados. Obrigado pelo carinho, moçada de Colinas. Em breve são por aí. Quero mandar um abraço ao meu amigo Maurício, Marão Produções. Tamo junto e misturado, garoto. É nóis. Chicão dos Teclados, toda moçada de Colinas. Toca minha música aí na rádio aí, Maurício. A maior saudade. A maior saudade. Sucesso em todo o Brasil. Maior saudade. Olha só, Marcos, a música. É uma bala. Ó. Vamos se apaixonar com Chicão dos Teclados, amigo. Pô, é dele mesmo. É dele, é boa. Nós em casa e você somos a prova viva. Hã? Pra tu mandar no WhatsApp deles. Ah, sim. Tenta ligar aí pro Chicão, ver se ele atende. Eu vou ligar pro Chicão já. Deixa eu botar logo pro Pinguim aqui a música. Eu vou mandar o alô do Chicão e botar pra ele aqui, né? Estamos transmitindo, o Gil Moraes acabou de me confirmar. Estamos ao vivo no FM pra Colinas e região. A nossa Rádio FM Cidade está nos transmitindo, Marco. Pronto, nós estamos ao vivo no Facebook, Marco Júnior BR. Estamos ao vivo no YouTube, Marco Júnior BR. Estamos ao vivo no Instagram, Marco Júnior BR. Estamos ao vivo também pela Rádio Cidade FM. A galera de Buriti Bravo aí, ó. Ô, minha turma de Buriti Bravo. Figura pública. Bora, liga pro Chicão aí, moço. Chicão, liga aí pro Chicão. Tá doido pra ligar pro Chicão. Chicão tá no sucesso, Chicão, viu? É o homem da mídia agora. É, mídia, viu? Chicão, liga. Meu irmão, velho. Vou te ligar agora. É, liga assim, no caso. Ah, ele tá falando aqui, pode chamar, ó. Pode ele chamar? Ele tá mandando, tá comentando. Pronto. Aqui. Bora lá, liga pra ele aí. Ó, tá chamando aí, cadê, Pinguim? Olha, ó. Calma aí, deixa... Ele não atendeu ainda não, peraí. Calma aí, não, pode ficar aí à vontade com ele. Deixa... Ó, Chicão. Pode... Conversa com ele aí, que já a gente foca aí no celular. Aqui, né, Marco Júnior? Saiu isso, bola, isso. Mano. Pronto. Você bota aqui e depois Chicão! E aí, Maurício?
Tudo bom, meu irmão? Beleza, irmão. Ó, deixa eu colocar agora, Pinguim, aí. Isso, pronto, já tá aparecendo também na tela. Aí, pronto. Chicão, meu irmão, que alegria receber você. Muito obrigado pela atenção, obrigado por ter atendido a nossa ligação. É, meu irmão, velho, tudo bom contigo? Tá bem, graças a Deus, rapaz. Você é um parceiro meu das antigas, irmão. Considero muito. Um abraço da moçada de Colinas aí. Pronto. Marco Júnior tá aqui comigo. Ele quer falar contigo aí, o Marco Júnior. Vai, Marco. E aí, Chicão, tudo tranquilo? Pode, é isso, pode deixar aí. Chicão, eu tô até aqui conversando, não foi nem planejado esse negócio. Ah, o Maurício, a gente acabou conversando com você, porque apareceu umas fotos aqui de você, das antigas, né, de você com o Maurício Nascimento. Você hoje é um dos assuntos mais comentados no Brasil, né? Você já sabe por que é, e eu não tô aqui também falando, eu não vou perguntar isso pra ele, porque... Não tem como, né? Não, é de boa. Chicão, e eu já vi que o Chicão... E eu já vi que o Chicão é muito tranquilo. E aí, Chicão, como é que tá a vida? Pode falar... É isso, olhando pra aí. E aí, Chicão, como é que tá a vida? A sua? Parece que o negócio agora deslanchou. Parece que uma coisa ruim puxou uma coisa boa. Como é que é esse negócio, rapaz? Rapaz, na verdade, cara, Deus sabe o que faz, entendeu? Deus é maravilhoso. Você confia em Deus... Deus faz uma coisa para lhe dar um brilho maior na sua vida, alguma coisa que aconteceu de bom. Né? Eu quero só te agradecer a Deus, a todos os meus fãs do Brasil. E se Deus quiser, a gente vai rodar o Brasil todo mostrando meu trabalho agora. E aí, como é que tá essa questão da agenda de shows? É porque as pessoas ficam mandando vídeos, né? E esses dias mesmo eu vi um vídeo você tocando em São Luís... tem pessoas... Eu pergunto mesmo. Já tem vídeo de gente mostrando aí que você com um novo amor. Como é que é esse negócio aí? Tá como na é que, balada, como né, tá na balada, tá solto. Como é que é esse negócio? É tipo assim, pô. Eu passei 9 anos casado, né? 9 anos. Aí agora eu tô solteiro, né? Tem que me divertir, né? Com certeza. Tô solteiro. Vou pra balada se eu conhecer alguém aí. E esse alguém, a gente fica... Afim um do outro, já era, rolou. Entendeu? Normal. Muito bem, Chicão. Tem que fazer isso para aproveitar a vida, meu irmão, né? Nada de tristeza, assim vamos. Chicão! E sobre os shows, tá... Cara, tá uma loucura. A ficha sobre os shows tá caindo agora. O Brasil todo tá ligando para mim, cara. De norte a sul. Querendo shows. Perguntando sobre a agenda, entendeu? As coisas estão dando uma guinada tão grande... E eu acho que vai ter namorista trabalhando mais eu aí, nem que ele não queira. Pois é. Pronto, ele já me fez esse convite aí. Tô pronto, como é que dizer? Vamos pra frente, que pra frente que as malas batem. Pode contar comigo, Chicão. Pois é. Tamo junto, meu irmão, viu? Pode crer. Chicão. Pois é, cara, as coisas, graças a Deus, estão. A gente vai ter que montar uma equipe pra trabalhar, uma equipe já profissional, essa pessoa já que conhece como se trabalha, entendeu? Bom, né, pra gente mostrar esse show pro Brasil todo. Emprego, cara. Tá aí, não, o Chicão, assim, um pouco, porque eu não conheço o Chicão pessoalmente. Eu conheço o Chicão há quase 20 anos, né, Chicão? Acho que é mais ou menos. Mesmo? 20 anos? 20 anos. Mais de 20 anos, não? Vim mais de 20 anos. Chicão, tô... Nós temos um show lá no Zé Henrique, Parque Vaquejado do Zé Henrique, né? Ele lembra. Lá no Parque de Vaquejada tocou com a calcinha preta, tocou na beira do rio. Calcinha preta. Isso. Alberto do show da calcinha preta. Exatamente, ele tocou umas festas por aqui. O Maurício andou de madrugada comprando bolo e fruta. Ficava descendo porque os caras não queriam descer do ônibus. O camarim. Bolo no camarim. Esse Chicão ele lembra, rapaz. Não, deixa eu aproveitar, né? Porque eu tô conversando com o Chicão dos Teclados agora. Eu sei que... Chicão, nós estávamos... Deixa eu olhar aqui, deixa eu ver se eu consigo falar aqui com ele aqui, olhando pra cara dele aqui. Chicão, o pessoal... eu vou perguntar, viu? Se você chatear comigo aí, é outra coisa. Depois, depois a gente resolve. Um dos assuntos mais comentados em grupos de WhatsApp, quem é a moça que estava com você em São Luís do Maranhão esse último dia? Quem é a contemplada? Quem é a contemplada que conquistou o seu coração. Foi uma paixão de noite ou é um relacionamento já sério? Rapaz, foi uma pessoa que não falei. A gente estava na festa, ela estava na festa que eu estava. Ela disse que já estava em casa, ouviu falar que eu ia tocar e ela é muito minha fã, já me seguia também. Aí ela disse, eu vou pro show. E foi lá, e chegou lá. A gente começou a se envolver, conversar, terminamos. Passamos 2 dias juntos lá em São Luís, muito bom. Pessoa muito maravilhosa, pessoa cheia de luz. Aí eu não sei o que vai rolar daqui pra frente, né? Ela ficou lá em São Luís, eu tô aqui, a gente conversa por telefone.
Mas é uma pessoa legal, maravilhosa. Ah, isso. Ah, então ela é Ludovicense, essa moça. São Luís. Ela é Ludovicense, ela é natural de São Luís. Isso. É. Pronto, tá aí pra tirar a dúvida do pessoal. Muita gente falou assim, o Chicão apareceu com uma mulher misteriosa de uma hora pra outra, e eu aproveitando que eu tô com ele aqui, claro que eu ia fazer essa pergunta. Engraçado é que no TikTok, moço, o povo só deu o Chicão esse dia. TikTok, eu acho WhatsApp, assim, no Instagram. Eu acho assim, que as coisas às vezes, hein, Chicão? Às vezes as coisas acontecem nas nossas vidas, a gente não tem nem, não sabe nem o propósito disso tudo, né? Mas tu tá levando uma boa, né, Chicão? Apesar do... Tá levando uma boa. Com certeza, cara. Eu sou um cara muito... que eu tenho muita fé em Deus, acredito muito. Deus sabe o que tá fazendo na minha vida, entendeu? Eu tenho certeza. Ele fez uma coisa pra... Sobre a música nova dele. Eu tenho certeza que isso aí é um sucesso que tá vindo. Falando em sucesso, é justamente da música nova. Essa música nova. Eu até perguntei aqui pro Maurício. Essa música é uma regravação? É sua mesmo? Como é? É uma regravação Henrique e Juliano, rapaz. Essa música é Henrique e Juliano. Ah, tu regravou ela no caso, Chicão? Pô, eu regravei ela e fiz um ritmo de forró e botei ela, que ela é sertaneja. Mas ficou bonita, moço. Nossa, eu fiquei assim... Pra te ver, eu particularmente não tinha ouvido ainda a música na voz de Henrique Juliano, pra te ver. Mas eu já tinha ouvido na voz do Chicão. Eu anunciei na rádio, hoje a música nova é do Chicão. O Chicão tomou de conta. É. Pois a gente estourou na minha voz, né? Pra tu ver, né? Uma dupla tão famosa... E as pessoas, a maioria, não conheciam. Foi o Chicão foi... Às vezes acontece isso. Ô, Chicão, muito obrigado. Oi. Obrigado mesmo por disponibilizar aqui um pouco do seu tempo para conversar com a gente. Eu tava aqui, o podcast hoje é para falar da vida do Maurício. E acabou passando uma foto tua. E ele também sabe um pouco, né? E faz parte da história da Marom Produções, do Maurício Nascimento. E é uma honra te receber aqui. Desde já, convido você também, na medida do possível, assim que você estiver passando por Colinas, quiser participar aqui de um podcast para falar um pouco do teu trabalho, para falar um pouco da tua música, pode ficar à vontade que nós estamos por aqui. Mais uma vez, muito obrigado pela tua participação, viu, Chicão? Obrigado a vocês aí, obrigado a todos aí de Colinas pelo carinho, obrigado, meu amigo Maurício. E sobre o convite, Maurício, é sério, nós vamos conversar. Vamos sim. Para a GVC, a gente trabalha... Pra gente montar essa equipe aí pra fazer esses shows pelo Brasil aí, viu? Pronto. Você é um cara que... Pode contar comigo, meu irmão, viu? Pode contar comigo. Tamo junto e misturado, viu? Na hora, meu irmão. É nóis, um abraço, moçada de Colinas. Obrigado pelo carinho. Valeu, Chicão. Um abraço, meu irmão. Tamo junto. Olha aí, Marco Júnior, eu tava reclamando. Tchau, meu irmão, um abraço. Eu tava reclamando que tava desempregado. Olha, o Chicão já me empregou. O Maurício arrumou um emprego aqui ao vivo. Tá vendo? E o Chicão, e aí é de certeza. Ele, inclusive, ontem pela manhã já me ligou pedindo, nós vamos conversar e tal. Eu quero agradecer o Chicão. Eu tava agora aí, Chicão, falando, tô desempregado, não tô mais fazendo festa. E Chicão pega ao vivo e me emprega. Chicão, conte comigo, meu irmão, viu? Pra mim vai ser uma alegria, uma satisfação das maiores trabalhar com você. Você é um cara que eu conheço há muito tempo. Há 20 anos eu conheço o Chicão, há 20 anos. E cadê as fotos dele, Pinguim? Tem a foto dele, mas o DGR lá na casa dele, visitando ele, lá em Zé Doca, no Maranhão. A gente tava fazendo uns corres. Para a região da divisa do Pará, eu mais o DGR, digo, bora encostar lá na casa do Chicão, DGR. Ele é muito gente boa, né? Aí, mano? Toda a cidade onde eu chegava lá, olha, eu e Daniel, a gente da casa do Chicão, nos recebeu bem, nos deu um café com um bolo lá, uma alegria e tanto. Chicão, mostra o estourado aí, ó. O estourado parece que ela tá indo pro garimpo, pinguim. Mostra aí. Não, o estourado, cadê? Estourado, pai, estourado olha. É um figuraço. Ah, pai, eu lhe falo. Ei, estourado! Olha, eu tô todo famoso com os cordão dele no pescoço. A mãe do Ronaldo, Dona Ana. Dona Ana Lúcia, beijos. Maurício. Gil Moraes e o Tenente Galeno. Esse daí, o Gil Moraes. O Ró Perfeito, João Silveira e o Enzo. O pessoal tão reclamando. Calma aí, gente. O pessoal tão reclamando. Primeiro, que tá passando a foto rápido, né? Não dá pra comer. E segundo, que a gente fugiu um pouco do assunto por causa do Chicão. Ah, bora. Mas bora lá. Bora voltar. Bora o Chicão fez parte da tua história. Fiz. Né? Ele faz. Fez parte. Fez não, e faz parte faz e vai parte, fazer agora faz de novo. Parte. Porque é o teu novo patrão. Isso. Pronto. Aí, Chicão. Olha as voltas que o mundo dá. Não tô feliz agora. Tô empregado. Bora lá. Sim, Marco. Fala do Chicão rapidinho. Só pra encerrar. Aí eu puxo uma brincadeira com o Chicão. Quinta-feira passada, o Cláudio Barroso. Esses dias nós todo mundo meio que mais furado que só saco de carregar gato. Aí Cláudio pega e nos ofertou uns uísques. Cláudio Barroso. Maurício. Eu fiquei até sem voz quando ele ofereceu. Aí eu tenho um compadre meu que ele não dispensa cachaça nem pelo diacho. Disse, não, nós quer. Olha, esse não gosta de pinga. Aí a gente foi tomar as cachaças lá no Cantinho do Sul.
É, aí o Mazu Denilson e o Aécio, rapaz, bora bem aqui. Porque o Chicão não vai dar conta de beber essas cachaças sozinho desse chifre que ele levou. Aí a gente gravou um vídeo. Ó, nós estamos bebendo aqui em homenagem ao Chicão. Lá foi cachaça, ele tomou um litro de uísque, aí lá se vem outro. Digo, Cláudio, vai matar o cão de cachaça, Cláudio. 3 litros de uísque. Lá no cantinho do sul do Pitico. Isso lá. Agora? Ele tava aqui, o Chicão? Agora, hã? Ele tava aqui? Não, a gente tava bebendo em homenagem. Ah, sim, desculpa. Entende-se? Desculpa furar dessa tua. E Maurício, foi, mano. A gente falando aqui, isso é... Calma aqui, peraí. Pessoal, não deu tempo pra me produzir aqui. Porque essa podcast foi anunciada em cima da hora, Marcudinho. Ah, pessoal, estão perguntando aqui o que que tu fez com a bicicleta. A bicicleta? Que tu tinha, vendeu, no mínimo. Eu vendi. Ei, pinguinho, porra, eu tenho uma foto dessa bicicleta. Ó, Marcos, meus patrimônios, era uma bicicleta e uma televisão daquelas pequenininhas que eu ganhei de presente. Aquela bem pequenininha, tem? Preto e branco. Aquelas que pega rádio e televisão. É. Eu lembro dessa televisão. Pô, era pra ter trazido a foto, eu não consigo ver. Tem lá no álbum, lá em casa. É. A foto da bicicleta, eu levei uma queda com a bicicleta. Aí eu tiro a foto da bicicleta com a camisa branca toda suja de barro. E a bicicleta, no passar do tempo, acho que eu vendi ela. Foi, vendi. Aí eu consegui... Quando foi em 2003, rapaz, aí lá se vem a oportunidade, Deus nos deu uma luz. A gente só viajava com moto alugada. A gente, quando as festas prestavam, a gente pagava aluguel. Quando não prestava, os parceiros nossos, o Mab e o Fran, dispensavam. Não, deixa quieto, só a gasolina mesmo. Pois é, aí foi o momento. Escuta. Que tu tava do rádio, já tá entrando na parte empresarial. É, não, peraí, vamos pôr o rádio, né? Ah. Eu só quero, eu vou te contar a história do primeiro transporte que eu consegui comprar para Maron Produções com o Ronaldo. Bora lá pro rádio, volta pro rádio. Então pronto, eu comecei em 95 no rádio, ou melhor, em 95, 98, né, já teve as prévias, teve a venda de geladinho, eu fui fotógrafo, auxiliar do escritório de contabilidade do Raimundinho Barbosa, e assim foi. Ah. Bom, quando eu cheguei em 98, que eu fiz o teste na rádio, passei no teste da rádio, já passei a não vender mais geladinho. Já era locutor de rádio oficial. Locutor de rádio oficial. E eu digo, meu Deus do céu, eu não tenho nem voz para ser locutor, pelo amor de Deus. É que eu ficava. Eu era ouvinte da Rádio Nacional, escutava o Edelson Moura, escutava o Maurício Rabelo, escutava o Carlos Moreira. É, só Golgozão, Zeneri, Paulo Torres. Grandes feras. Pô, só vozeirão, Luiz Alberto, saudoso Luiz Alberto. E aí eu digo, mas será se eu dou pra coisa? Aí foi. Aí o tempo passou, quando eu, 98, um ano depois, 98, o Ronaldo era locutor na rádio também, Ronaldo Vieira, 98 para 99, isso em setembro, dia 1º de setembro fiz o teste, e dia 21 de agosto de 99 já fiz o primeiro show. A gente, nesse tempo aí, já criamos a Maron. Aí eu tentando... Eu tenho uma cabeça louca. Aí eu tentando... Como é que eu boto Roma? No caso, Ronaldo e Maurício. Aí Roma fica... Não sei, esse nome é muito comum. Aí eu lembro que foi a gráfica Medeiros que fez a primeira impressão do bloco pra gente. Da Marli, na época do Heron, o pessoal dono da gráfica. Ah. Fez o bloquinho. Bloquinho lá, coloridinho, tá boa. Pô, tá de boa. Tem um bloquinho aqui com a impressão. É, aí, beleza. Aí quando teve o primeiro show, foi o Adelino Júnior, cantou Adelino Júnior. Eu fiz 3 shows, eu ainda lembro quanto deu de dinheiro, era real mesmo, Pinguim. Eu lembro que Mirador foi na sexta-feira, dia 20 de agosto, dia 21 foi Colinas e dia 22 foi Fortuna. Então oficialmente o primeiro show da Maron foi em Mirador, mas a gente considerou a data de aniversário da Maron, porque o show de Colinas, a gente tá homenageado, dia 21 de agosto, aniversário da Maron, que esse ano faz 23 anos. É. Aí eu fiz o show em Mirador, lá naquele rumo de quem vai ali para o Ibipira, ali perto da casa do Pedro do Abrão. Sim, sim. Lá numa cabana, lá fiz o show, deu R$230. O quê? O valor da bilheteria, deu R$240. Tudo? Era muito dinheiro, pô, naquele tempo. R$240. Não, mas... peraí, calma aí. Ah. R$240 para pagar o músico, pagar... Pra tirar a porcentagem do cara lá, sei lá. A gente foi de carona com o cantor. Olha só, foi o cantor... O Carlos Neto já foi comigo na primeira viagem. O Carlos Neto estava comigo, a gente fazia parte da equipe. Carlos Neto, parece que é dormitório familiar. Parece que esse hotel é da mãe do Deusvaldo em Mirador. A gente só hospedou nesse hotel. Deusvaldo da Eletro lá? É. Ah. Aí Carlos Neto, ele foi sempre brincalhão. A gente chegou lá no hotel para se hospedar. Aí Carlos Neto disse... A mulher disse, ei, Sisto Sero Rede. Não. Aí Carlos Neto disse, senhora, foi dar um show, não foi esperar, não. Digo,
Tu acredita? Então deu 240 reais lá em Mirador. Fizemos a divisão lá, beleza, aconteceu o show. O cantor cantava, sabe como? Não tinha teclado, não tinha instrumento nenhum. Ele andava com playback no CD. Aí botava no som pra tocar e ele acompanhava. De hoje em diante eu não quero saber mais daquela mulher e tal. Seu adeus, doeu demais. Quem? Era só ele Bregão, só ele tinha, sozinho. Não tinha banda, não tinha nada. Aí na Milênio, dá pro som. A gente, no primeiro show fizemos um dá pro som. Abraço pra Aldo, abraço pro Wilson. Aí fizemos na Milênio, primeiro show. Adelino Júnior, brega. É. Aí eu lembro que o Wilson é quem botou o CDzinho pra tocar lá. E o cantor ficou em cima do Madeirite lá. E sabe quanto deu dinheiro em Colinas? Eu lembro como se fosse hoje. Ah. Deu 600 reais. Olha, tem mais dinheiro em Colinas. Porra. Aí fizemos lá a divisão lá e tal. Aí fomos pra Fortuna. Ah. Aí o carro que tava transportando o cantor era um Fiat Uno do Luizinho. Luizinho de Kim. Luizinho que trabalhava na Semar também junto com o Neto. Neto foi o Neto, ele, eu, o cantor e o Ronaldo. Nós cinco no Fiat. Aí Fortuna, meu Deus. Eu lembro que lá não tinha a aparelhagem de som, não tinha um som profissional. Lá botaram num som 3 em 1, como chamava, 3 em 1. E o diabo do CD não enganchou. Isso que eu já ia perguntar, CD, correndo risco de engatar no show. É, meu Deus do céu, engatou em Fortuna. E lá deu 230 reais, então foi o primeiro show que a Maron fez. Então é considerado dia 21 de agosto e eu já eu continuei sendo radialista. Quando foi, aí aquela fase boa e tal, aí surgiu o Washington brasileiro, de repente, o Washington. Tem nenhuma foto dele, né? Tem uma foto do... Tem do... foto com o Washington aí. Vê se tu acha aí. Manda aí, Pinguim, viu? Pinguim. Foto... Não é preciso botar no ar, não. Tu só procura aí. Eu tô dentro do ônibus com o Ronaldo. É? No que tem tua foto? Esse menino tem tanto WhatsApp. Ele vai... Não, aí tu vai tirar a concentração dele. Não, eu não vou achar aqui, porque são muitas coisas. É, ele não vai terminar a conversa, isso. Não. Deixa, mas ele tem uma foto. Mas eu tenho antiga. Foto com o Austin, sim, tem aí. Parece que tem foto, umas três com o Austin, uma coisa assim. Sim. Tem foto com o Forró Perfeito. Aí o Austin brasileiro, naquela época já estava estourado ou ele foi o primeiro? Bate mais em mim, que é ou bom. Ou foi a primeira o artista que tu achou assim? Não, o Austin chegou. Lá em cima. O Austin chegou. O primeiro show do Austin no Maranhão foi em Colinas. E o Austin chegou, foi uma febre. Aquele CD dele, Bate Mais em Mim, moço, foi um estrondo. O CD do Austin brasileiro tocando. E a gente todo perdido, né? Porra, né? O cara lá de São Paulo e tal. Aí tinha um cara que agenciava a região, que era de Floriano, João Filho, lembro. O nome do cara era João Filho. E o Osho já andava com um som. Eu esqueci o nome do som. Andava, acompanhava um som de Floriano atrás dele, lá pra poder. O contratante pagava o som, mas ele andava com o som dele pro show padrão. Mas o Osho não tinha luz nenhuma, não tinha produção. Era só um banner com um fera atrás e as luzes da boate da Milênio. Uhum. Então, o Osho fizemos o primeiro show na Milênio. O primeiro show no Maranhão. Bartô Galeno. Tem com o Osho também. Olha, com o Bartô Galeno. Aquele aí. Show do Bartô Galeno em Colina, foi bom, Maurício? Foi bom. Marco Júnior, o show do Bartô Galeno, ó, nós lá no Tiquitito, ó, na Canoa, meu Deus. Não, calma aí, senão vai misturar. Tira essa reportagem. Já tem uma confusão danada. Tira essa aí. Quando eu fui botar o boné lá em casa, eu lembrei. Digo, alguém tá vendo esse banner aqui do anúncio, ele vai chegar lá no podcast com um boné. Da reportagem. Calma aí, senão vamos misturar aqui o assunto. Não, vamos botar bora devagarzinho. Vai dar confusão, peraí. Verdade, essa do boné foi uma confusão danada. Meu Deus. Tu tava falando do Osho brasileiro, da banda das antigas, eu me lembrei. Isso. Do Chico Rezende. Não, peraí, vou chegar no Chico Rezende. Mas o Osho veio primeiro. O Osho chegou em novembro de 99. Chico Rezende em abril de 2000. E Chico Rezende tocou apenas... Vou já chegar no Chico Rezende. Pronto. Fizemos um show com o Osho, fiz Buriti Bravo. Pra Buriti Bravo, a gente passava 2 horas pra chegar lá de moto. Era tanta lama, buraco. Meu Deus, que sofrimento do cão. Então a gente... Eu fiz show na Scorpio lá. Olha, o ingresso do show do Osho brasileiro era R$2 mulher e R$3 homem. Por que não volta esse valor hoje? Devia voltar. Não, aí não acaba de morrer. Então, Marco, aí eu lembro que o empresário de Osho era o Lei. Eu leio, quero agradecer. Um abraço, Lei. Ele nos deu a oportunidade de a gente realizar esses shows com o Osho. Daí começou. Eu acho que, eu não sei bem, mas o Osho chegou a tocar para mim, Marco Júnior, uns 600 shows no geral. O primeiro show do Osho em Grajaú foi aí comigo. Foi aí que tu começou a ganhar presidente dinheiro, Dutra. Mas ganhar dinheiro mais ou menos. É, porque assim... Tô falando assim em comparação do que tu vivia antes. Não é comparando com agora, não. Falando antes. Já tava era bem. Bom, aí, a gente fazendo uns shows com o Osho na região, só aqui em Colinas, uma vez eu perdi as contas. Mas o Osho chegou a tocar mais de 70 vezes aqui em Colinas.
Washington brasileiro. Então, assim, um cara que tem muitos fãs, é um cara que sempre atualiza repertório, música nova. Nessa pandemia, ele produziu muito. Eu estou falando isso aqui, não é para puxando o saco, não. É uma verdade que o cantor Washington brasileiro, assim como os demais parceiros da gente também, que não pararam, né, sempre produzindo. É, quando foi em 99, a gente fechou com o Washington, aí foi. A gente fechou com o Washington na Vaquejada, uma temporada boa, todo ano tinha, na sexta-feira de Vaquejada. É, aí... Quando foi em dezembro de 99 para 2000, se eu não me engano, a gente já fez o Roberto e Banda, Banda Brilho, junto com o W Som. Sim. Foi uma parceria. Só sei que quando foi em fevereiro de 2000, eu trouxe a primeira grande banda. Eu acho que eu sou o maior recordista de show em Colinas, de bandas. Assim, eu acho que, sei lá, é uma coisa incalculável. Então, o primeiro show que eu fiz foi Moleca Sem Vergonha. Eu lembro o preço do ingresso, eu lembro quanto deu na bilheteria. E a banda veio pro... Deixa eu ver quanto de garantia, meu Deus do céu. Ela veio por... A Moleca naquela época. Moleca. Ela veio por 5 mil. O ingresso era 5 reais. Deu 1.100 pessoas. Lá na Estilo, na antiga fábrica. Colinas parou. Chegou um carretão. Busão. Moleca Sem Vergonha, a caceteira do 24 forró. 24 horas, aquela outra lá. Tá, era o Marcelo demais. De Mello. Não, era não. O Xande. Era um cantor, basal, cantora grande. Não. Até esqueci o nome da cantora. Aí depois, quando passou um certo tempo, o Marcelo foi pra lá. Aí depois o Marcelo passou pouco tempo por lá. E, enfim, aí fiz esse show. Dia 9 de fevereiro de 2000. Moleca Sem Vergonha em Colinas. Deu 5.200. Não, 5.100. Aí eu fui... Pronto, pra tu ter ideia... Eu fechei esse negócio com o Neto, da Mala Sem Alça. Sim. Neto também era dono da Moleca. Aí eu fechei, lembro que fechei com o Neto. Aí deu 5.100. Aí só sei que foi conversado lá. Aí a banda levou 4 mil e fiquei com 1.100. E mais o bar. Aí deu pra ganhar um dinheirinho. Deu pra ganhar um dinheiro. Tá, um dinheirinho, pô. Aí o meu primeiro negócio com o Neto foi. Pronto. Achou a foto do Austin? Mostra aí, mas o Austin faz tempo essa foto. Deixa eu ver. Era o ônibus vermelho dele, acho que era o segundo ou era o terceiro ônibus dele. Acho que era o segundo ônibus do Austin. Rapaz, tem uma foto do primeiro dele, olha aí. Olha, rapaz, tinha cabelo, era bonito, sabia? É, olha. E o Austin e o Ronaldo. Agora o Austin não fica velho. O Austin, ele já ia falar, o Austin brasileiro parece que não muda. O Austin tem 50 anos de idade, hein? É mais velho do que eu, 9 anos, e tá aí. Eu era novo, né? Aí, Ronaldo Vieira aí. Ronaldinho, meu filho. Ele deve estar assistindo a gente. Um abraço pro Ronaldo. Hoje tá na Centro-Norte, em Presidente Dutra, né? É apresentando o jornal, televisão e tudo mais. Hoje, quero abraçar o Regno Bias também. Regno, meu irmão, um abraço. Abraço pra você, pra família. Dona Nayara, abraço pra vocês aí. Hã? Calma aí, que ele... Eu tenho história, mas o Regno Bias também é muito de festa. Festa boa, calma festa aí, ruim. Ele tá mexendo ali. Ah, ele quer mostrar, não sei o que, mas alguma foto ali. Moço, apareceu o Antônio Guerra e a Valmir. Apareceu coisa de política ali. Olha, gente. Ei, olha o tempo. Olha tempo o Maurício, tá seca. Maurício com cabelo. É. Não, bota essa foto aí, bota ele essa agora. Foto. Tira a foto. Tira aqui essa boné, Maurício. Essa foto eu tirei ela na casa da mãe do seu Raimundinho Barbosa. Ó. Ó, como é que tá a minha situação hoje. Mas é porque eu gosto de ser careca. É, tem pouco cabelo, tu corta não, logo. Tu não gosta, não. Tu não tem, foi outra opção. É, mas esse cara que faz, cuida do teu visual, esse cara ganha dinheiro fácil. Não, pô, é difícil. Ele primeiro passa a máquina, depois a navalha, depois o barbeador. É um muito danado. Aí, ó. Isso aí é só banda, viu, gente? Estresse. É. Mas hoje tá mais tranquilo, Maurício. Marco Júnior. Já que vamos chegar lá. Olha, ó. O Manel Fotógrafo, Luiz Carlos, Paulo Lédio, o Ronaldo. Quem é o outro lá? Não tô lembrando. O Aécio. Mas, rapaz. É o Aécio ali, né? É o Aécio, só de oi, ó lá. Tá vendo? O Aécio Maron, meu né, tá lá. Jesus amado. Ele disse que é meu herdeiro. Acho que tem 20 anos de trabalho comigo. Meu já, pai aí. Do céu. Olha o Maurício no tempo de vaca. Lá na rua... deixa eu ver onde é que era aí. É um rua de calçamento. Acho que era lá através. Pronto, lá perto de casa. Ali, ó. A casa do Sebastião Rosário, ali pertinho, onde é o Paraíba. Na frente ali, Marco Júnior. Tá vendo? Uhum. É, bora lá. Rapaz, demais. O pessoal manda mensagem, eles estão gostando do podcast. Não é gostar, é a realidade. Nós estamos contando a verdade. O Gil aí, ó. Olha, essa foto aí, ela tem, foi em 2000. Tem 22 anos essa foto. Meu Deus. O Gil Moraes. O Gil Moraes é um professor, para mim, tem uma grande gratidão, uma eterna gratidão para o Gil Moraes. Um cara que me suportou. Me empurrou, vai que dá certo. Ó, o meu compadre França, o Chapolin, lá no Maresia. Essa aí, foto aí, é Marco Júnior, olha o Aécio do lado do Marco Júnior, o Silvestre, tava até mago, Alígio, o Vinícius, o Bicho do Mato, Edelson Moura. Grande Edelson. DGR, abraço, meu irmão.
Adelson deve estar assistindo a gente. Eu mandei pra ele o link. O Beto aí, ó. O Beto é o da guarda. É da guarda, no tempo das vacas magas. Ó, o João Ricardo, Cláudio. Olha, na rádio da Peguru. Segura essa daí. Olha como era o rádio antigamente. Maurício, isso dava um trabalho danado pra escolher uma música. Aí o seguinte, Marco Júnior, aí, ó, o que acontece? Eu voltava a música na caneta, na fita, certo? Tinha um discão, tinha que ficar calculando, pra botar. E eu ficava louco operação, né? Porque lá tinha um estúdio 2, que era pro locutor ficar, mas eu fazia a operação. Eu botava a música e falava ao mesmo tempo. É, olha aí. Aqui é na Rádio Guanabara FM. Lá a acústica era cartela de ovos. Isso dá uma barata que é uma beleza. É. O Luiz Filho, cadê esse ar-condicionado, Luiz Filho? Olha eu na Rádio Itapeguru aí. Tá bonitão aí. Essa foto aí tá parecendo com o Misael Ribeiro. Ele gosta de tirar foto desse jeito. Olha eu aí na Rádio Guanabara. Eu trabalhei um tempão na Guanabara. Olha aí, ó, deixa eu ver a Guanabara FM, bota mais isso, aí. Isso aí era quando era, tava na Guanabara ainda? É, aqui na Desvale, aqui na Desvale. Na Desvale. Era, né? Na Desvale. Cadê? Volta aí com o Marcelo, volta a foto com o Marcelo. Marcelo Melo, Marcelo e Raíl, Marcelo, meu irmão, um abraço. Cleiton Moura de Paraibano. Esse cara aqui, ó, eu fiz o Osh na época com ele. A gente tem uns 20 anos de amizade ou mais, mas o Cleiton Moura lá de Paraibano. Ah, manda mais, olha o Cleiton. Rapaz, olha... E essa foto ela é recente, Marcos. Essa foto ela. Tá vendo aí, tu tá fofinho, que... tá? É, porra, eu tô bonito. Essa foto parece que ela foi em dezembro, que o Marcelo tocou lá em. Ó, doidão. Foi em novembro. Ó, o João Silveira no comando aí da nave, do ônibus. João Silveira, meu irmão. Porra, perfeito. JR, Felipe, o Aécio, a turma aí. Isso foi no meu aniversário, a turma 10. Mas o Silvano Salles, mostra aí, ó. Ah, é feio, meu senhor. Sou mais bonito que ele. É, olha, tá aí, foi no meu aniversário, a presença de. Volta lá, Pinguim, na turma aí. Olha o Silvestre. Silvestrezinho, o Betinho, o AS, eu, o Maico. Maico, meu irmão! Nós vamos já voltar para as fotos, calma aí. Porque eu quero saber do Maron, porque eu acho que o povo das antigas é um dos casos que mais, eu acho que marcou em Colinas, que foi, já até falei para ti, que é o do Chico Rezende. Isso, pronto. Eu queria que tu falasse um pouco da história do Chico Rezende contigo aqui. Falei da moleca sem vergonha, que foi em fevereiro. O próximo, na época, o Lei, que era empresário de Washington, O Lei, que era empresário de Osto, a gente fazia show com o Osto e tal, e surgiu. O Chico Rezende já tinha uma carreira dele lá para São Paulo, pelo Piauí, acho que já até na mesma fase do Osto de início, né? Só que aí o Chico Rezende só chegou para o Maranhão a partir de abril. Eu lembro que a gente fez 15 de abril aqui, a gente fez Colinas. É, o primeiro show com o Chico Rezende, no ano de 2000. Você quer matar papai, zoião, né? E aquela música Quando Cai a Noite, muito linda. Então, aí a gente... o Lei intermediou o contato, o Lorival, o saudoso Lorival, que era empresário do Chico Rezende, nos deu uma super atenção, inclusive, quando eu for finalizar aqui a conversa com o Chico Rezende, eu vou falar que ele estava até na cidade. O último show do Chico Rezende foi em Colinas. Ele já tinha tocado alguma vez em Colinas ou foi o primeiro? Já tinha tocado em Colinas. Chico Rezende tocou em abril em Colinas, estourou, tocou na Vaquejada. A gente colocou acho que uns 2 mil pagando na sexta-feira de Vaquejada. É mesmo? Gente muita, estourado o bicho. Depois aí teve o período da campanha política, que tinha showmício, era a campanha do Zé do Óleo e tal. E eu lembro que a gente tocou na praça, ali de frente, o refúgio, antigo refúgio, ali perto da igreja, né? Fizeram um palco de madeira lá, um giral de... Meu Deus! E Chico Rezende desceu o aço. E a gente fez dobrada nesse dia com Fortuna. Tocou em Colinas e Fortuna no showmício. Aí Chico Rezende tocou em Matões pra mim, tocou em Presidente Dutra, tocou em Mirador, tocou em um monte de cidade. Foram 11 shows que o Chico Rezende tocou pra mim. E o último, infelizmente, foi pra mim também. Porque veio essa fatalidade desse acidente que veio levar o nosso artista Chico Rezende, que já vai para o quê? 22 anos, né, Marcos Júnior? Agora em outubro. Nessa época eu não estava aqui ainda. Dia 2 de outubro faz 22 anos que o Chico Rezende faleceu. Chico Rezende faleceu em dia 2 de outubro. O carro dele capotou lá em Formosa do Rio Preto, Bahia. 8 pessoas no carro, somente ele, é óbito, infelizmente. E a gente... Aí tem foto, Pinguim, eu com a camisa do Chico Rezende. Essa foto eu fui pro velório. Quem arrumou o carro pra gente ir foi o Diogo Varão. Foi, eu lembro. Diogo, meu irmão, um abraço. Ele arrumou o carro e viadinho foi o motorista. Aí foi a turma nossa, a equipe Marão, foi o Ronaldo e a turma, fomos pra lá. Pra esse...
pro velório de Chico. Foi uma comoção na cidade aqui, né, Maurício? Demais. Colina chorou. O W Som tinha uma pampa de som, ficava tocando a música e o pessoal chorando, todo mundo abalado, abatido com essa situação. Na época não tinha. Acho que tinha celular, tinha os tijolão. Uhum, né? Mas Motorola, aí. É, os Motorolão. Aí eu lembro que o motorista, que era o produtor dele, que estava na direção, ligou para a rádio. De manhã cedo, trabalhava cedo na rádio. Maurício, aconteceu uma desgraça, Chico morreu, cara, virou o carro. E Lorival, que era empresário de Chico Rezende, tava na cidade, lá no hotel onde é do Rússio ali, no Alvorada. Pô, Iago, e eu tive que dar a notícia, Marco Júnior. E ele parece que quando eu cheguei, Lorival me estou uma notícia muito triste para te dar, cara. E ele falou, disse, foi o Chico Rezende que morreu, foi? Pô, bicho. E ele não tava sabendo de nada. Não tava sabendo de nada. Aí saiu chorando, chorei pra caramba também. Que Chico, assim, era uma pessoa legal, um cara muito amigo, muito meu amigo, também me considerava demais. Ele falou comigo na segunda-feira. Teve a eleição, o candidato que ele tocou aqui em Colinas, o Zé do Olho, perdeu a eleição. Ele me ligou. E aí, Maurício, deu certo? Não, né, rapaz? Infelizmente, vamos partir pra próxima, né? Eu vou estar indo pra São Paulo amanhã de noite, na madrugada e tal. E, infelizmente, ele fez essa viagem e aconteceu essa fatalidade. Eu fiquei sabendo, uma das histórias que mais me contaram aqui foi dessa comoção. Disse que o carro saía rodando na cidade, tocando a música. Uhum. Essa sem ser do doidão. Quando a noite vai cair. Né? Disse que o povo ficava chorando. Sabia. Eu passei esses dias, eu fui para Brasília e voltei. Eu vou lá no túmulo dele, que eu não esperei para pro enterro, nem fui no cemitério lá. Porque aguardei o corpo chegar. Que demorou, chega lá de Barreiras, lá de Formosa do Rio Preto. Aí quando chegou, aí logo quando chegou e tal, aquela multidão, a gente viu lá e tal, a gente voltou. E aí eu digo, num dia que eu passar por lá, eu vou lá até o túmulo dele. Inclusive, eu não coloquei aqui para te mostrar, eu tenho um registro, eu tenho foto, eu tenho um vídeo lá do túmulo dele. Lá em Flores do Piauí, que é a cidade do Chico Rezende. Eu conheci a mãe dele lá, o pai dele, são vivos, o pai é a mãe dele. O filho dele já tá grande, tá, é cantor também, cantou tá seguindo dele, a Juan Rezende. E assim foi. Então, assim, para mim, eu fui lá, me apresentei, me receberam super bem. E eu fui até o túmulo de Chico Rezende. Pinguim, tá ligado essa câmera que tá focada em mim? Porque a gente acabou falando desse negócio do Chico Rezende, né? E eu me lembrei também de uma outra coisa. Talvez eu acho que as pessoas não lembrem mais das. Ou esse povo, a turma mais nova, não deve ter acompanhado. Quebrando um pouco da história do Chico, Chico. Que muita gente já conhece, mas você também passou por um momento bem complicado da tua vida, né? Que tu quase parte dessa. Como diz a perna de grande, pra outra. A perna de grande que disse: tu quase desce pro Zaraçá. Quase. Zaraçá é um cemitério aqui na história de Mirador. Eu sei qual é. E tem uma foto aí, então, Marco Júnior? Aí, ó. Isso aí foi um acidente que aconteceu em 2009. Eu tava. Esse carro eu comprei, ele foi na primeira revisão que eu fui fazer em Bacabal. Isso é um Fiat, Maurício? É um Fiat Uno, é um Fiatzinho. Fiat. É o Fiat, Esse é o Fiat Mi, é o Uno mil, né? E esse acidente, Marco Júnior, aconteceu, pra quem não sabe, foi em 2012, em janeiro, 26 de janeiro de 2012. Então tem 10 anos, completou agora. Então eu tem uma foto eu deitado. Tem uma foto dele todo quebrado aí. Eu passei 14 dias no socorrão. Quebrou essa... É ferro que tem na tua cara hoje? Tem um ferro aqui. É mesmo? Tem os ferros aqui. Aí eu coloquei... Tem a foto de uma Zé Lorena aí, tem pingo. Dá pra ver que tem... Foi colocado um... Eu passei, foi quase 2 anos com esses ferros. Que é pra poder alinhar a estrutura. Não chegou a quebrar os dentes, graças a Deus, mas quebrou aqui em cima. Aí fez a cirurgia, né, e eu passei... Olha só, do acidente até o socorrão, eu não lembro de nada. A pessoa que estava comigo, o Maurício, tu estava falando, tu estava andando, mas eu não lembro. Só lembro quando eu cheguei no socorrão. Então, o Aécio que estava comigo na direção, mas não aconteceu nada com ele. E ele tomou as providências de avisar, de buscar socorro. Ele ligou rápido para o Regno Bias, aí rapidinho providenciaram o SAMU. Ligou, avisou para a turma todinha, o Lindomar, enfim, foi dando muita assistência para mim, recebi muitas visitas no socorrão, mas assim, quase. Quem vê o carro aí, ele morreu. Bateu foi em quê aí, Maurício? Uma vaca. Foi 7h20 da noite. Eu lembro um minuto antes, eu vinha conversando, e eu tenho uma mania de viajar dormindo. Eu sempre viajo com motorista, mas dormindo. Né? Aí quando eu acordei, aliás, quando eu vi só, aí pronto, não vi mais nada. Cadê a foto da Lorena aí? Manda aí. É uma foto. Olha, eu tô com os ferros nos dentes aí, ó.
Esse aí eu passei uns 2 anos com esses ferros. É uma base, porque a estrutura ficou abalada, né, Marcos? Aí teve os ferros em cima, assim. Quando eu fui, Pinguim, tirar, que doeu pra caramba tirando esses ferros. O doutor Samuel, eu lembro o nome dele, doutor Samuel, lá em Presidente Dutra, no Socorrão, eu fui no consultório dele particular, na clínica dele particular, e disse, você vai querer que eu tire os ferros também de dentro? Para tirar. Eu disse, não, de novo não. Porque tinha que fazer a cirurgia para poder tirar, né? Eu digo, não. Abrir. Aí o pessoal fala, mas quando vai fazer frio, vai doer. Mas, graças a Deus, nunca doeu. Eu só não quero levar uma porrada na cara, porque... já falamos momentos muito tristes, né? Sim, Marcos, peraí. Sim. Do acidente, Pinguim. Do acidente, peraí. Do acidente também. Do acidente. Você não vai me perguntar essas calma coisas, pelo amor de Deus. Vai. Não tem boca. Vocês vão descobrir coisa. Vai. Ei, Marcos Júnior. Aí eu pesava 106 quilos quando aconteceu o acidente comigo. 106 quilos. Beleza, passei um mês sem comer arroz. E botaram um sistema aqui em mim com as ligas. Eu só conseguia com um canudo. Só o caldinho, né? Rapaz. Aí, eu, graças a Deus, tive o apoio de muitas pessoas. Eu quero até agradecer a Silvana Jarins também, que esteve presente comigo lá, o tempo do Aécio também lá. Assim, que durante o dia ficava uma pessoa, durante a noite ficava outra pessoa também me acompanhando, né? Eu passei uns dias ainda aguardando um leito e tal, mas deu certo. Deu tudo certo lá. E, enfim, mas não foi fácil. Eu passei um mês sem comer, eu perdi 16 quilos. Eu baixei para 90. Aí logo depois aí voltei para 106, aí fui para 112, cheguei a pesar 112 quilos já. Então, mas aí eu dei uma fechada na boca esses dias. Eu acho que tinha o quê? Uns 15 anos que eu tinha pesado menos que 100 quilos. Ah não, 15 não, é 10, que foi o tempo do acidente. Então tinha 10 anos que eu tinha pesado menos de 100 quilos. Né? 100 quilos, agora eu estou pesando 98,5. E o meu projeto é para me chegar nos 90. Eu duvido. Eu vou chegar. Toma aí um gole no café, Maurício. Bora falar. Oferecimento de Prisma Telecom. Isso. Ô, Prisma Amando Colinas. Amando Colinas. Bora. A gente já falou de vários assuntos, mas eu acho que tem um assunto que a gente sempre toca desses assuntos, dá uma confusão danada. Como é que é? E a gente não poderia deixar passar ele em branco, né? Sim. Política. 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 O Maurício, pra quem não sabe... Eu nunca falei pra ninguém, quase, talvez, tu vai me perguntar, eu já tô sabendo. Aí eu vou puxar, e aí tu vai saber o porquê, vai lá. Maurício, pra quem não sabe, já foi candidato a vereador em Colinas, né? E qual foi a tua loucura de querer entrar pra política? Marco Júnior, na política, na minha vida, eu sempre tive três vontades. Sempre três vontades, tá entendendo? Então, a minha timidez, às vezes uma falta de incentivo e tal. E eu, essa carta é onde fala da minha história. Né? E tu sabias que era para eu ter entrado na política, foi em 2012 aí. Foi no ano do meu acidente que eu fui candidato a vereador. Aí era para eu ter entrado em 2008. Eu estava num auge danado na rádio. Ixi, eu distribuía sorvete, era o tio Maurício, não sei o que mais. Era um maior sucesso na Rádio Guanabara. Tinha uma sorveteria, uma padaria aí, meu. Tinha o seu Manel. Seu Manuel Faria, se não me engano, ele era diretor da rádio, ele coordenava tudo isso aí. Moço, pai, eu fiquei empolgado, liguei, se eu entrar na política, eu vou me eleger. Então, são três vontades que eu nunca falei isso em público. Há 22 anos atrás, eu tentei cantar na Chapadinha, era um festival. Tinha o Carlos Neto, tinha o Manuel dos Teclados, né, tinha o Aguiar. E eu cheguei, olha só, para poder eu fazer essa macacada, como se diz o ditado, eu bebi tanta da cachaça e o Ronaldo tava mais eu. E o palco era um cepo. Aí o Ronaldo sabe dessa história. Quando eu subi no cepo, o Ronaldo segurou na minha perna, na perna, para poder não cair. Aí eu fui cantar, parece que eu cantei uma música do Maurício Rabelo e uma música do Adelino Júnior, foi. Digo, meu Deus, aí eu cantei bêbado, digo. Não tem rumo para coisa, não sabe nem como já começar a cantar. Mas essa vontade de cantar, essa vontade de ser político, foi a partir do rádio. De cantar, por exemplo. Cantar. Pode falar de cantar agora também? Não, calma aí. Cantar isso. Só política. Isso. É porque vem tudo junto. Mas beleza. Não, mas tu pode ficar à vontade. Pronto. Fica à vontade. Então, pronto. É uma das vontades minhas, a vontade política. Eu sempre tive. Desde quando eu comecei a vivenciar o rádio, eu sempre tive vontade política comigo. Mas assim, eu
achava que nunca tive oportunidade e tal. Aí digo, vou entrar. Entrei. Era PDT, se não me engano, o partido. Aí, tem a assim, foto aí. Teve até apoio do Tony Guerra? Tony. Mas Tony Guerra, aí Júlio César disse... Aí Júlio César perguntou pro Tony Guerra depois da eleição. Júlio. O Maurício se elegeu, o Júlio César disse, mas também, mas tu não mandou um real pro cara. Ele permitiu que eu usasse a foto dele, Tony Guerra. É um cara que tem uma amizade, ó, das antigas. O cara começou a tocar pra gente também em 2002, 2003. Tocou em Jatobá, umas festas ruins pra nós. Tocamos aqui, enfim. Eu não sei nem se podia fazer isso. Ah. Eu não sei não, Maurício. Por quê? Eu acho que, assim, eu nunca vi um cartaz de um político junto com um ligado cantor. Com um artista. Pois é, pronto, olha. Eu nunca vi esse negócio. Por que eu tive essa ideia? Porque eu... É do ramo. Faço festa, o cantor, e eu vou ser político, então vai comigo. O cantor estourado, sacou. Não, aí o... Ele me autorizou. Já autorizou. Foi isso. Eu tirei essa... Ele me autorizou. Eu tô falando assim que eu nunca tinha visto. É, voltou. Né? Aí escuta. Aí eu sempre... Desde quando eu comecei a me alinhar no rádio, e aí rádio foi sempre de políticos, né? Rádio era do Aderson Lago, deputado, era do Manuel Ribeiro, deputado... E assim foi. Depois eu fui para a Rádio do Brandão, que são políticos também. Então, assim, sempre vivenciando a política. Em 2004, quando eu fui para Cupidos, o Vinícius me convidou, e a gente pegou, alinhou o compromisso, a parceria, e a gente tocou um monte de showmissos para a campanha do Zé Henrique. Era nos interiores e tudo mais e tal. Foi o tempo que o Vinícius comprou o som. Então, a gente tocando muito showmissos. Então, assim, a gente praticando a música e também convivendo com os políticos. Então, assim, aí alimentava mais aquela vontade. Em 2008, me senti vontade de sair candidato, mas também não teve como. Já saiu candidato a quê? A vereador. A vereador. É. Aí, escuta, quando foi em 2012, eu tomei uma decisão. É, pô, aí se você tem vontade de fazer uma coisa, não vai pedir opinião de ninguém, não. Faça. Se der errado, mas você tentou. É isso. Então, eu passei a fazer isso uns dias para cá. Então, se você quer fazer, vá e faça. Tá? O ruim é você tentar e desistir e tal. Quer fazer, vá e faça. Não peça a opinião de ninguém. E eu sempre pedi opinião. Eu entro... Tu vai fazer o que tem com a política de mão. Aí, o que aconteceu? De tanto ouvir isso, eu me tornei um cara decepcionado com a política em 2012. Eu tirei 122 votos. Muitas pessoas votaram em mim. Eu fiz campanha duas vezes. Eu me decepcionei. Eu desisti de pedir voto. Eu lembro que eu tinha um caderno de 48 folhas cheio de pedidos. Tu tem que me dar não sei o quê, cimento, teia. No dia que me passava de cento e poucos votos. É. Se fosse botar todos os nomes. Não, passava. Oxe. Aí depois tu foi ver, depois da eleição. Eu digo. Oxe, cadê o povo? Aí uma pessoa me disse: Maurício, tu pensava que a política é igual a festa, só anunciar o povo. O povo vai. Aí, porra. Eu fiz campanha só duas vezes. Eu parece que eu subi só uns três palanques para discursar. Eu era muito tímido, meio com medo. Eu sou muito admirador de políticos que têm um papo firme, uma conversa alinhada. Outro dia eu fui para um evento político aqui em Colinas. Eu vi um político, um deputado, dando um discurso. Eu admiro. Né? Eu sou um cara com vocação para política. Aí depois eu passei esse tempo trabalhando com a Cupidos. Os pais deles são políticos também. Toda vez se misturado com políticos. Música e política. Música e política. Aí pronto, em 2012, aí eu fui para a Liberdade pedir voto. Rapaz, minha equipe lá e tal. Eu fiz um material em Goiânia. Eu fiz umas coisas. Eu gastei um dinheiro do meu bolso. Gastei um dinheirinho, fiz umas coisas, umas impressões, uns adesivos, umas músicas. Ei, pai, tu umas sete músicas minhas. Vou depois procurar para te mostrar. Caçulas do Forró fez uma música. É, o Xande Leite fez outra música. Um monte de cantor mandou as bandas mandaram as músicas para mim de graça. Jogando as músicas. Entendeu? Aí eu digo, olha, rapaz, vai dar certo as coisas. Aí eu peguei, aluguei uma moto som, rodando, o dinheiro perdido, tendo propaganda. rapaz! Aí quando eu saí para a Liberdade para pedir voto, eu lembro, Marco Gino, eu desisti. Olha só, quando a pessoa me pediu uma caixa d'água de 2.000 litros. Só, aqui tem cinco votos, mas essa volta é para você. E aí eu digo, não, senhora, eu vou anotar aqui e amanhã eu volto para a gente resolver. Aí eu não voltei mais lá, eu não fui mais pedir voto em canto nenhum. Pô, fiquei triste pra caramba. Aí eu me tornei decepcionado. Aí não te disse, saga política de mão. Porra. E a minha melhor fase foi... A partir de 2010, quando eu comecei a fazer assim, um negócio mais alinhado, pô, aí me empolguei. Aí eu recentemente tinha saído da Cupidos, aí eu peguei e montei uma banda.
Forró Lance 10. Sim. A banda parecia quatro cantores. Meu Deus do céu. Lá se vai fazendo, montando a segunda banda. Rapaz. Forró de banda. Forró de banda. Eu montei uma em 2010, eu comecei a namorar com um projeto, as ideias, em 99. Eu comprei os movies, comprei, eu acho que uma... eu comprei, parece que um tapete e uma guitarra e uma pedaleira. Foi até Demetrio Filho que me vendeu. Guardei. Aí eu ganho dinheiro com outras coisas, o outro show levou uma lapada de um show ruim que eu fiz, foi em 2010. Um prejuízo que eu fiz um festival de festejo aqui. Parece que na época o Solimar fez a Chicabana e eu botei a Cássia, eu botei Banda Encanto, o Zé cantou, o cara de moço, coisa de doido. Lá se vai, eu tomei. Pra tu ter, em 2010, o cara tomava um prejuízo de 20 mil reais e tá. Quebra. Mas a minha banda, ela tocava muito no Piauí, a Lance 10, ela girava bem. Só que assim, os ingressos eram baratos na época, ia e trazia alguma coisa. A gente viajava de frete. Tinha que pagar o frete, tinha que pagar a equipe. Quando pagava tudo ali, aí ficava pouco dinheiro. Mas mesmo assim, eu lembro que quando foi nesse período, Marcos, do festejo, eu fiz esse evento do festejo e acabei, a Lance 10 viajou, eu lembro até hoje, a Lance 10 trouxe, parece, uma boa quantia de dinheiro, eu paguei as despesas, fiquei com caixa e paguei o prejuízo do festejo. Minha banda me serviu. Né? Mas tu desistiu da... Assim, só voltando na política, só pra gente finalizar, tu desistiu da política, Maurício? Marcos Júnior, eu desisti... Não da política em geral, mas de ser candidato. Peraí, em 2012, eu já contei a história, em 12, né? Fui candidato. Aí, de tanto ouvir conversa de terceiro e tal, eu acabei... Aí eu fui uma fase muito boa de shows meu e tal. Eu digo, pera, não vou entrar mais em política, não. Pô, não. Aí, quando foi em 2016 e 2017, eu sempre tive, assim... vontade de poder ajudar também as pessoas. Acho que isso é um espírito político, algo em mim. O sangue nas veias. Né? É isso. Pronto, é verdade. O povo me tem como amigo. O pinguim tá botando coisa na tua boca. É verdade. Tu for atrás. Igual te falei, se for para ouvir ele é danado. Terceiros, aí tu pega e desiste. Aí escuta. Aí em 2017, 16, eu fiz um shows beneficente aqui. Isso não era com intenção... De ser político, de continuar, sair candidato. Não. Eu estava meio que decepcionado, foi uma vontade de ajudar. Eu recardei, as bandas vinham tocar para mim. Foi mais de 20 bandas em cada evento. Então a gente arrecadou muitos alimentos e tal. E tinha alguns parceiros de banda, Maurício, só. É a oportunidade que tu tem de ser candidato, de tu continuar na política, vai dar certo. Tá vendo aí, ó? Isso é uma grande frente, você está arrecadando um monte de alimento para ajudar um monte de pessoas que precisam. É, então, assim, a gente arrecadou, Marco Júnior. 1.500 quilos de alimento em um evento, no outro foi 2.500. Então, assim, 4 toneladas de alimentos a gente arrecadou naqueles eventos em frente à vaquejada. E as bandas vieram a custo zero. Nenhuma banda me cobrou cachê. A moleca sem vergonha... Peraí, no primeiro a gente tocou Forró Perfeito, Mala Sem Alça, tocou Meninos de Barão, veio também de graça, veio doou o show. Moleca Sem Vergonha, Willy Gomes, Caçulas do Forró... Um monte de banda. Parece essa galera vindo. As bandas locais todas também. Kiko Maranhão, um monte de banda. Vinha tocar. Morena Sacana, um monte de banda. Então, assim, eu fiquei muito feliz e satisfeito e contente com essa frente, dessa ação solidária que a gente fez aí, né? Com esse evento beneficente. E a gente fez uma grande frente. A gente distribuiu todos esses alimentos aqui nos bairros, nos pontos que a gente via que tinha necessidade de receber esse apoio. A gente fez isso. Aí o pessoal, olha, tá vendo? Tu tem que ser político, tem que ser candidato. Digo, moço, não. Eu quase entrava na política naquela... Foi em 16, foi? Quase. Não. Aí eu fiquei tão revoltado que eu me desfiliei do partido em 2014. Vou me desfiliar para não correr risco. Me desfiliei. Hoje tu não tá mais em nenhum partido? Não, eu era do partido PDT e me desfiliei. Me desfiliei e eu digo, não vou. Aí eu fui atrás da presidência, assine e me tira desse negócio aqui. Para não correr risco. Eu também tava mexendo com o projeto da rádio e não podia ter ligação com partido e tal. Rapaz, como é que pode? Sim. Só sei que foi uma grande político luta. Pode ter rádio, mas não pode ter o nome ligado à associação e tudo mais. Então, assim, eu passei desde 2008 que eu luto para conseguir uma licença de rádio em Colinas. Tá? Mas é assim, é tão difícil. Aí tem muitas rádios por aí que funcionam já há 15 anos, 20 anos. Tu quer saber de uma coisa? Eu vou botar no ar nossa rádio. Ah, bota essa porra no ar, bora botar.
Aí. Ela tá com quantos anos? A Maron Produções tinha um caixa, eu banquei a compra do transmissor, os equipamentos. O Marco Júnior me doou o microfone, Gil Moraes me doou o pedestal. Marco Júnior doou o som. O som da rádio ainda hoje é um som que você me deu de presente. É. O som que você escutava, seu Sois Seresta. Os meus águas lembra? Livres. Aquele som, cara, foi o que tu me deu de presente. O microfone, fone de ouvido, foi você que me deu. Foi. Você que doou pra rádio, nossa rádio. Então, assim, a rádio já tem Marco Júnior. Agora, dia 5 de julho, ela completa 7 anos. A rádio era Rádio Líder, agora é FM Cidade. Então, assim, eu sou um cara eternamente grato também, porque a gente tem muitos parceiros e amigos que nos incentivam, nos dá o prazer da gente continuar praticando as atividades do rádio também. Com a nossa rádio aqui, a gente faz os trabalhos, a gente tem uma plástica boa, o Gil Moraes é o responsável por tudo que vai pro ar. Gil é o responsável. A gente funciona 24 horas no ar, truando aí. Então, assim, uma pessoa que tem uma eterna gratidão também, que é o Regis Nubias, o cara que sempre incentivou. Desde o começo, bote a rádio no ar e tal, tamo junto. E todo sábado ele participa na nossa rádio com o programa dele, Regional Biz, no ar também. Um estouro na região. Eu faço também lá a convite dele, eu aceito o convite, eu faço com a perna de grilo, o Boteco, na Centro-Norte, nas rádios da região, muito bom. Então, assim, eu sou muito grato. E além do rádio, que Regional nos dá todo apoio e está sempre presente, qualquer dúvida que eu tenho e tal, eu aprendi muito, é um grande professor também, Regional. Um abraço, Regional. E shows também. Eu tenho uns 20 e tantos anos que eu faço show com o Regional Bias. A gente fez muitos shows em Presidente Dutra, região de Presidente Dutra, cidades de Presidente Dutra, aquele Dom Pedro, Gonçalves Dias, Joselândia, Barra do Corda, todo canto ali. São Domingos. Então hoje a gente faz. Você vê que eu e Regional Bias, nós somos os mais antigos fazedores de festa na região. Regional Bias, alô meu irmão. Um abraço pra você. Ele deve estar assistindo a gente. Será que ele participa se eu convidar ele? Participa. Uma vez a gente disse que ia fazer, ele disse que ia participar. Será? Bora. Alô, Regis. Bora fazer depois um podcast, bora convidar ele e o Lobão pra participar. Convidar Edelson Moura. Maurício Rabelo me confirmou também. Então, bora ver depois. O Fine, né? É. Regis Bias. Isso. Ronaldo. Ronaldo Vieira. É. Então, trazer essa galera. Maurício. Deixa eu tomar meu café. Toma teu café. Terminou banda, terminou toda aquela trajetória toda que tu já passou. O pessoal tá até falando que esse Maurício Nascimento é sofrido, né? Eu já sofri, mas nunca desisti. Qual foi a pior festa que tu já fez? Ixi. Assim, aquela que tu falou assim, meu Deus, essa eu... Marco Júnior, eu nem sei, cara. Foi foram tanta festa ruim, bicho. Já teve festa que a gente tocou sem receber nada. É, porque não tem quase ninguém ali, aí tem que dar o dinheiro do som e tal. A minha banda, quando viajava mesmo, eu cansava de chegar. Quando chegava segunda-feira, eu tinha que arrumar dinheiro para pagar a folha do povo dos músicos, porque não tinha caixa. E tinha que pagar o frete do seu Dedê Souza, pai da Sammy, que a gente fez uma parceria por longo tempo. Era um mega parceiro do Marco Júnior, viu? Quando as festas davam boa, beleza, quando não dava, ele me esperava, tinha paciência demais. O saudoso Dedê Souza. Então, é uma parceria, deixava botar os adesivos da minha banda nos ônibus dele, no micro-ônibus dele. E eu sonhava em ter meu carro próprio. E eu comprei. Tu teve ônibus? Teve um ônibus? Eu comprei dois ônibus, um micro-ônibus e um ônibus. É? Para as bandas. E eu comprei esses dois transportes facilitando. Tu não queira saber o perrengue que eu passei para poder dizer assim, sou dono de um micro-ônibus, sou dono de um ônibus. E o ônibus e o micro-ônibus... Eu comprei na mão do João Silveira do Forró Perfeito. Perfeito. E foi, ó, foi facilitado, foi de paciência. Quem teve foi ele para esperar para receber o dinheiro do. Aí outro dia, um tempo atrás aí, ele acho que o João já está no quarto ônibus, né, João? Ele estava vendendo um ônibus dele, desses ônibus modernos. João Silveira, porque a gente fala João Silveira, às vezes o pessoal não sabe quem é. É o Forró Perfeito. É o Forró Perfeito. A banda da. Forró Perfeito. Tão conhecida, a banda da Samara. Cantor. Que é o João Silveira. Samara. A música de sucesso. É o dono da música. João Silveira, um abraço, meu irmão. Ele deve estar assistindo a gente. Ele disse: eu vou para a igreja, logo eu chego, vou estar assistindo. Então, aí João me vendeu o micro-ônibus. Quando o Forró Perfeito começou a tocar para mim, foi em 2010. Primeiro chegou o Forró Boys. Em 2009, eu lembro que a gente botou na vaquejada, o Dudu aqui tinha um contato com o Forró Boys, trouxe, daí quando o Dudu trouxe, a gente fez parceria com o Forró Boys e o Forró Boys se tornou exclusivo da Maron no Maranhão. Uhum. Né? Daí, a partir do Forró Boys, a gente teve
contato com o Forró Perfeito. Forró Perfeito veio tocar umas 3 vezes no Maranhão, mas não cheguei a me encontrar com o João Silveira, porque a demanda de shows era grande, shows. Eu chegava a fazer 30 shows por mês. Final de semana eu tinha 8, tinha 10, 12 shows, com N bandas, né? E aí João Silveira, a nossa amizade é desde 2010, mais ou menos. Aí João Silveira, quando foi no período de 2012, mais ou menos, eu comprei um micro-ônibus dele, me vendeu facilitado, né, João Silveira? Paciência, só quem teve foi você. E aí, Marco Júnior, logo depois, eu ainda com micro-ônibus, eu comprei um ônibus do Forró Perfeito. O João Silveira me vendeu um ônibus. Ele tinha um ônibus, né? Aí Maurício conversou comigo e tal. Ele já sabia que as coisas não estavam fáceis. Ele disse, ó, pode de boa. Ajeita aí, vê como é que tu pode e tal. Eu, cara, que amizade é essa? É um padinho pra mim, João Silveira. É um padinho. Você vê um cara que tem uma consideração, assim, fora da música, um cara... Uma figura que dispensa comentários, João Silveira. A gente foi a São Paulo, você lembra que a gente foi para a televisão de São Paulo? João Silveira. O Pinguim consegue achar aí a foto fácil. João Silveira nos recebeu 4 horas da manhã no aeroporto de Brasília com um litro de uísque. Foi verdade. Meu Deus, João Silveira. Verdade. A gente tava. Porque esse povo que trabalha com mídia é um povo que não tem dinheiro. O que a gente fez? A gente comprou uma passagem para São Paulo. Rapaz, eu só fui só no pistão para essa viagem. Olha aí, ó. Irmão, meu irmão, olha aí. 4 horas da manhã. O menino lá, o... Ninguém tinha Ronaldo, dinheiro. Todo mundo liso. Na verdade, não tinha não. Não, bota aquele lá. Aquele lá. Olha o Marrafá de Bobernades. Pra eu falar aqui. Todo mundo... Não, o outro lá, Pini. Todo mundo liso. O DGR não tinha dinheiro. O Ronaldo, meu Deus do céu. O Ronaldo tá lá atrás sentadinho. O Pinguim não tinha dinheiro nem pra cortar o cabelo. É o Aventa. O Cazuza ali. Cazuza tava só de camarote. Só de camarote. Tu tava mais furado que... Tudo liso. Saco de carregar gato. Eu. Eu lembro que o mais sofrido foi eu que fui. Pô, mais sofrido eu lembro. Tu lembras? Eu lembro. Quando saía pra poder ir lá pros comes e bebe, eu digo, rapaz, eu não vou não, porque eu tô ruim. Mas bora, velho. Eu lembro que eu fui essa viagem só queimando num pistão. Rapaz, mas fui, graças a Deus. Uma dose de Maranhense no centro de São Paulo. R$8. É porque pra lá Maranhense é difícil, pra cachaça de São Paulo é difícil. Aqui é São baratinho. São Paulo é longe. Bom, aí a gente ele recebeu a gente com 1 litro de uísque. Olha o copo na mão do João Silveira ali. Quando a gente tava descendo no 4 horas da manhã. 4 da manhã no avião em Brasília, o João Silveira já tava a caminho do aeroporto. Logo ele já tava lá quando a gente chegou. Obrigado, viu, João, meu irmão? É um cara que eternamente tem um... Olha o uísque lá. Era um Red, meu amigo. Rapaz, ele bebeu esse litro de uísque todo em quase, não foi, meu irmão? Mas foi bom, viu? Porque tava frio. Tava frio. Lá em Brasília, pô, 4 horas da manhã. Mas assim, pô, eu acho que nesse bate-papo nós já tá com quanto tempo? Não vai dar tempo de nós contar tudo, não, porque tem muita história ainda. Mas tá pertinho, Ping. Tá com 1h48. Bora ver se a gente arredonda nas 2 horas. Duas horas. De live. Bora. Então, Marco Júnior, aí, a gente, falando dessa trajetória, mais ou menos, a gente já saiu da questão política, né? Perguntou se eu ia continuar, sei lá. Uhum. Eu tenho vontade de me tornar um político, carreira política, seguir carreira política, né? Mas assim, isso só o tempo vai dizer e Deus vai permitir. Então, quem sabe uma hora dessa eu apareço por aí sendo candidato, nem que seja. Como é que chama? É vereador de novo, pronto. A síndico. Suplente. Não, suplente tem que ser candidato. O DGR tá acompanhando aqui a live. Daniel tá com a gente? No Instagram. Ele tá dizendo pra tu contar. Assim, não é do Maurício, não, mas é uma história interessante. Pra contar do Pinguim nessa viagem aqui. Tu te lembra do Pinguim? Pinguim não aparece, ele fica ali cortando as câmeras. Né? Sim, sim. Mas tu te lembra da identidade? Que para poder viajar, o que é que ele fez lá quando a gente chegou em São Luís para pegar a viagem? Ele não levou, não foi? É isso? Foi. Teve um negócio de um documento mesmo. Eu vou contar aqui, só para resumir, porque o DGR tá pedindo. Ah, o AS mandou, foi? Não, deixa eu contar. Foi? Atualizando. Eu tô lembrando bem, mas teve isso. Aqui, na câmera, aqui, o tempo que o Maurício toma aqui um pouquinho de café. Vai lá. Só para não perder a história aqui. Quando a gente vai fazer uma viagem de avião, a gente precisa estar com todos os documentos. Bonito de todos. Todo mundo estava com a sua documentação. Quem não estava com o documento? Adivinha? O Pinguim. Chega lá em São Luís. Para voar tirar, sem documento. Para fazer. Ainda bem que a gente soube antes de pegar o voo. Quando a gente falou assim: cadê o documento para tirar. Para fazer todo o procedimento para fazer a viagem? O check-in. Aí o Pinguim, meu Deus, esqueci. Ai, a minha identidade. Teve um AS pelo meio dessa história. Identidade, sei o que tal. Meu Deus, eu não vou viajar.
tudo programado pra conhecer o SBT, Record, todos esses lugares. Rapaz. Meu Deus, eu não vou poder ver. O que que a gente fez? Ligou pro Aécio, o Olho de Gato, que tava em Colinas. Ah. Ele saiu de Colinas São Luís só pra levar uma identidade. Foi mesmo, senhor? Mas, rapaz. Mas, DGR, tu lembrou de uma coisa... Além dos trabalhos que ele deu em São Paulo. Não é. Rapaz, a pessoa e sai... E eu escutando o rádio, né, Pinguim? Eu acho que é a primeira vez que eu vi na minha vida uma pessoa andar 400 e poucos quilômetros pra levar uma identidade. Mas foi deixar mesmo, Zô. Tinha um horário pra poder Tinha um horário viajar. Pra ir pra Record. Eu gostava de ouvir... Eu gosto de ouvir rádio. Lá em casa, Marco Júnior, eu ligo mais o rádio do que a televisão. Na cabeceira da minha cama tem um rádio. Eu sempre tive o rádio comigo. Eu escuto rádio que eu gosto. Tá entendendo? Então, aí essa viagem de São Paulo foi uma viagem de sucesso. A gente foi ao SBT, a gente foi na TV Record. Fomos bem recebidos e guiados pelo nosso querido César. César. Abraço pro César. E a gente passou o dia todo no SBT. É uma cidade ali, né, Marcos? Ali, é uma loucura isso ali. É uma loucura. A gente conheceu lá o... Tem a foto aí, Pini? Olha aí, ó. Aí, quando Luiz. A gente foi lá na Record... E o Forró Perfeito na mão aí, ó. Forró Perfeito na mão. Ó, mas o meu nome desse cara, o seu que é filho? César Filho. César Filho, na Record aí. A Ana Hickman é um... Mano. Foi contratado pelo SBT! Silvio vai. Santos aí, ó. Sou fã dessa apresentadora. A Carla. Carla Secato. Carla o quê? Carla Secato. Não, é diferente o nome dela. Olha eu de novo aí. Acabou? Olha o ratinho aí, ó. Vai, mano, não basta mais o ratinho. Aí essa galera com o ratinho. Nós não mais o ratinho. Ô, rapaz, que legal. Saudade de voltar a São Paulo. É, olha. Que é isso, Maurício? É um gorro. É, sei lá, um diabo que eu comprei ali. Né? Olha, mas o Zé Vaqueiro aí... Olha, isso aí são meus irmãos, ô, Pinguim. São meus irmãos mais novos, isso aí. Esse é o Maurilã, que a Severo isso de todos, ela ficou nele, de todos. Ah. Aí o Maciel... Que jack é isso? Moço, que foto é essa? Ele bota aleatório. Calma aí, Pinguim. O Caçula do Forró, era fazendo um serviço de com um fisioterapeuta lá, o Alan, rapaz. Ele pegou, ainda bem que tu não mandou nenhuma foto comprometedora, porque ele tá atacando tudo. Moço, um bom cuidado. Olha, nós na caminhada, já pensou, meu irmão? Tu olhou essas fotos, um pouco eu vou... Olha, eu tomando a minha primeira, segunda dose, a Rizelma, olha, tá vendo? Rapaz, a gente fica com medo, nem dói. Você, né? E Maurício, assim... Olha, o Marco Júnior, olha o Marco Júnior, nós aí... Deixa eu te perguntar uma cuidado. Coisa. Deixa eu te perguntar uma coisa aqui. Segura aí, Pini. Peraí, calma aí, eu me perdi aqui. A gente tava na... Sim, mais nestes anos ainda quero agora. Ainda quero falar de bandas ainda. Pô, fale, complemente. Rapidinho. Porque eu quero saber, tu quer ser cantor, vai. Uhum. Vai. Começou. Desde, eu acredito eu que mais ou menos desde 2009, 2010... Foi a partir daí que a gente começou uma parceria direta, eu mais o DGR, um cara que era incalculável, assim, a questão do suporte que ele oferecia para mim, um cara legal, sempre presente com a gente. Então, obrigado, viu, Daniel? Essa banda Lance 10, Forró de Banda, ele sempre presente. A gente gravou, olha só, a loucura. Eu gravei um DVD do Lance 10 lá em Eugênio Barros e com um mês a gente gravou outro DVD em Grajaú. Entendendo? Aí depois eu gravei outro na fábrica. Então, a Lance 10 gravou 3 DVDs. Forró de Banda, acho que a gente gravou um, não foi, Daniel? Então, assim, aí a gente passou a fazer essa parceria e a gente conseguiu, na fabricação dos CDs, eu ainda consegui fabricar 157 cópias de CDs pro Lance 10. A 70 centavos, imagine. 96 mil milheiros de cartazes a R$600 cada um e o CD era 70 centavos. É muito dinheiro, né? Uhum. Então, aí a gente fez uma amizade com o Júnior CD, um cara que é muito amigo também do DGR, um cara, um paizão pra gente que, na época, fazia a parceria da gente, né? O contato com as bandas e tudo mais. A fábrica de CD, ele fabricava os CDs aí, mandava pelo Moleque Doido, pelo Sacode. Eu recebi de 15 mil CDs num tapa, de 20 mil CDs. As bandas traziam pra mim a custo zero de Fortaleza. E DGR sabe disso. Então, valeu DGR, meu irmão. A gente já passou... CD naquela época era um negócio assim, muito cobiçado, né, Maurício? É porque a gente ainda, CD Marco hoje, Júnior, o pessoal deve falar CD. Marco Júnior, eu recebia por mês, no mínimo, 10 mil CDs de outras bandas, 15 mil por mês. Então eu viajava com frequência pelo Maranhão fora, Maranhão, Piauí, eu levava o carro lotado de CDs. E quando chegou as plataformas digitais,
Eu ainda fiquei com até hoje, um acervo CD. De CDs. Eu devo ter uns 10 mil CDs ainda guardados. Eu tenho. Às vezes, quando eu abro o porta-malas do carro dele, tá cheio de CD. Atualmente, eu ando com CD no carro. Quer CD? Tem CD aí, bora. É. Então, eu devo ter um acervo de uns 10 mil, mas eu sempre ando com CD para poder dar CD para quem quiser. É, não tá muito no auge, não, mas CD é um cartão postal, cartão de visita. O artista tem que ter um CD, né, meu irmão? Sim. E, Maron, qual foi a banda que tu mais ganhou dinheiro? Foi a Mala Sem Alça? A banda que tu mais... assim, tu não pode nem falar valor, não. Assim, nesse dia, nesse tempo, eu lavei a burra. Eu ganhei muito dinheiro com a Mala Sem Alça. Ganhei muito dinheiro. Mas a banda que eu mais ganhei dinheiro foi o Forró Boys. É mesmo? Eu pensei que era a Mala. Não, a Mala eu fiz muito show também. Mas assim, geralmente, os shows da Mala Sem Alça, eu fiz muito show com a Mala. Eu terceirizava o show. Eu passava o show pro contratante e a banda me dava só os 10%. Porcentagem. Já o Forró Boys, a gente conseguia fazer o show, bancava os shows e tudo mais. Enfim, era um montante. A gente conseguia fazer dois finais de semana do Maranhão. O Forró Perfeito também. É uma das bandas que eu ganhei muito dinheiro também. E ganhei até então, antes de parar, na pandemia, também ganhei muito dinheiro com o Forró Perfeito. Muita festa boa no Maranhão, muito show grande. Então, assim, essa pisadinha de Brasília, eu ganhei muito dinheiro mesmo. Foi em alta, de 2010 para cá, 2000 até 2000 e tanto, até uns dias aí, esse pessoal em alta e o pessoal também que não pararam de produzir. Sempre lançando música, clipe, enfim, muito bom. Então, assim, a Moleca Sem Vergonha também ganhei muito dinheiro. A Moleca foi um dos maiores shows que eu fiz no Maranhão. Você vê, eu fiz em Balsas, 4.200 pagantes. Barra do Corda, 2.500 pagantes. A gente fez Mala Sem Alça também na Vaquejada de Colina. Deu grande também aqui, eu lembro. E muitas cidades do Maranhão fez shows grandes com a Mala Sem Alça também. Forró Perfeito, N shows. Forró Boys, muitos shows também. E essas bandas Forró Boys e Forró Perfeito é exclusivo. Durante todo esse tempo era exclusivo nosso aqui da Maron no Maranhão. A Mala também, o Moleca Sem Vergonha. Então, assim, é um registro de muitos acontecimentos bons, de shows bacana, de viagens à noite, estrada ruim, aventura. Ei, meu Deus. Foi um dos maiores auge, né? Pra mim foi de 2010 a 2014, 15. Mas assim, eu não quero mais não. Pra gente não tem um momento pra gente, não tem aquele momento de lazer. A pessoa ganha o dinheiro, mas não tem esse tempo pra brincar. Aquele estresse e tal, eu com duas bandas, mexendo com todas as bandas. Então, assim, é melhor trabalhar poucos shows, pé no chão, do que a gente passar pelo estresse que eu passava. Eu não quero mais, não. Senão, nunca. E Maurício, eu tô vivendo bem demais, acho que quase 5 anos. Eu tenho um tempo pra tomar meu café, eu tenho um tempo pra poder viajar, pra me distrair e tal. E assim vamos. Então, assim, tudo na vida da gente só vai até quando a gente quer. Eu não quero mais quando acabou. Então, assim, é igual aquele áudio que tem no Instagram. Quando você vê o cidadão trabalhando sexta-feira de tarde, ele é desorganizado ou ele não estudou. Então é isso. Sexta-feira é para outra coisa. Não é para isso. E Maurício, tu acha que depois dessa pandemia, né, porque nós estamos numa pandemia, está praticamente zerado, shows, você vê shows, mas é um pingo aqui, outro pingo ali. Tu acha que os artistas, terminando a pandemia, eles vão voltar com uma outra cabeça, até porque não tem mais aquele calor da sente falta, tá entendendo? Daquela ligação com o público. Tu acha que os shows vão ser diferentes, não vão ser mais os mesmos como antigamente? Porque antigamente era aquele negócio da aglomeração gostosa, de dançar. E você, assim, eu não sei se tu tá vendo dessa forma, mas eu vejo que mudou muito isso, mudou muito. Mudou pela falta de se praticar as atividades. Então, assim, eu acho que não vai mudar muito, não. Porque, assim, você vê quando tem alguma fuzarca em algum canto aí, lota de gente, o povo gosta de estar mesmo na fuzuê, gosta mesmo de estar no grosso. Então, assim, o povo nunca vai perder essa vontade, esse ânimo de estar nas festas brincando e na aglomeração. Então, assim, infelizmente a gente teve essa pausa, essa parada. Quando foi para... Quando infelizmente apareceu a Covid, quando se tornou a pandemia, a gente tinha um monte de coisas viabilizadas, de negócios com prefeituras, umas coisas já tudo no grau e tal. Infelizmente, a gente deixou de praticar, de operar por conta da pandemia. Então, assim, foi uma quebrada, foi uma parada, foi uma interrompida que, infelizmente, isso a gente
você fica sem chão. Até uns dias desses mesmo eu tava muito desanimado. Falei, show, festa na minha vida vai ser um segundo plano, eu tô nem lá. Porque assim, pô, a gente passa a ficar desanimado. Você vê quando foi naquele período lá, não é auge não, quando foi no pico da Covid, da pandemia, aí veio a campanha política das eleições municipais, aí teve o Libera Geral. Vai entender, eu sinceramente eu fico muito indignado, eu fico puto. Eu posso falar isso? Pode, fica à vontade. Eu fico puto assim, pô. Se quiser falar olhando pra alguém, pode falar ali também. Ali a câmera ali? É. Pronto. Então eu fico meio que revoltado, sabe por quê? Porque, por exemplo, naquele período da campanha, tava os números de Covid maior, infelizmente mais óbito e tudo mais, né? E hoje você vê que já tá quase todo mundo vacinado. Entendendo? Quando a Covid chega, a pessoa já está vacinada, já chega de leve um pouquinho. Está morrendo gente? Está, infelizmente. A gente fica muito triste e é lamentável a quantidade de pessoas que morreram no Brasil por conta da pandemia da Covid. Então, assim, não foi só no Brasil que aconteceu tudo isso e está ainda acontecendo no mundo inteiro. Mas tem alguns países que já está organizado, já está aí, já está até ali, dispensando o uso da máscara, do álcool em gel e tudo mais. E agora aqui no Brasil ainda vive essa cangá, esse pessoal fazendo isso. Recentemente lançaram um monte de decretos. Tem cidades na região que não está cumprindo decreto. Por exemplo, Presidente Dutra não está. Barra do Corda, em dezembro, tentaram lá, um ex-prefeito lançou lá um pedido para o Ministério Público, aí quiseram, aí depois abriram mão, beleza. Mas, ó, Dom Pedro está completamente fechado desde a data de Colinas. Então, assim, eu me pergunto, mas por que esse decreto com 2 meses de duração? Porque antes, quando era pior os números de casos, né, era só de 15 dias, e se não tivesse o alívio ali, né, prorrogava e tal. E agora foi seco, 2 meses. São 2 meses de pai de família passando necessidade, talvez fome. É porque quem precisa de trabalhar sexta-feira, fazendo uma seresta, uma festa, uma boate e tal, tem sempre de fazer. Ah, aqui na nossa cidade, tu mesmo sabe que tá um libera geral. Aqui tem uns bares aqui que dá mais gente do que as festas, shows. Eu acho que isso é uma das revoltas que o pessoal muito fala. Eu não entendo isso. É que isso. Tem bar funcionando com muita gente, porém sem músico. Mas se tiver um músico, já é diferente. Não pode ter banda ao vivo, não pode cantar ao vivo. Se cantar, eu vejo muita gente reclamando sobre isso. Eu acho que a gente... pra me cantar... Não, pior que não pode nem cantar. Tu quer que eu canto? Não, calma aí. Pera aí, pô, tu quer... deixa nós terminar aqui. Então assim, Marco Júnior, eu fico triste, cara, porque eu conheço, eu posso até me colocar aqui como um defensor deste ramo do entretenimento, de shows que é perrengue, é sofrimento, é labuta, é necessidade que toda essa turma tá passando, pô. É banda famosa que está aí também passando por situações difíceis, né? Não está tocando, não está fazendo show. Ah, não, o Maranhão não vai ter só 12 de março, vai liberar. E aí? Aí o que que acontece? Já são 3 anos, partindo para 3 anos sem carnaval. Carnaval é uma base, é um suporte que toda banda e empresários, né? No geral, todo mundo, né? A banda, o empresário, enfim, ganha uma coisinha a mais para fazer o carnaval, para fazer o São João, ganha um dinheirinho. Não teve mais. São as datas mais lucrativas. Lucrativas. As bandas cobram um valor a mais. Uhum. As bandas, isso depende de cada uma. Às vezes uma faz sucesso mais, cobra mais uma tabelinha e tal. Assim, véio. E as pequenas também sobrevivem. E aí, sem ter? Imagine só. Olha só, eu falo para vocês aqui, com toda a sensação. É o Siri. O Siri se comoveu com a minha situação aqui. Falando, o que é que eu posso fazer por você? Não é nem a Siri, é o Siri, Siri mesmo. Siri, é. Literalmente. Falando. O que é que eu posso fazer por você? Eu quero trabalhar. Ainda bem que eu fui... estou aqui para lhe ajudar. Não pegou. Tivesse pego... Eu não sei se pegou esse áudio. Eu baixei. Mas, o que é que eu posso fazer? Não, bota... O que é que eu posso lhe ajudar? A Siri, a Então, essa foi boa. Então Marco Júnior, eu tô, é uma podcast aqui, a gente pode falar. Sim. Eu estou falando aqui, você fez o convite, eu estou aqui falando da minha história, e a minha história tem a ver com isso. Então, assim, pô. E aí, esse pessoal do ramo da música, o pessoal, eles também precisam se unirem mais. É um pessoal que não tem diálogo, não tem aquela conversa. Então, assim, precisa-se de união para poder também. A gente não vai só,
Pô, tem que quietar tudo aí, um decreto aqui, dois meses e pronto, acabou. A gente pode também reivindicar, próprio, vamos buscar isso. Ou então pedir um apoio. Um apoio. A Prefeitura de Caxias fez agora, ouviu a matéria, que se manifestou que o dinheiro do carnaval vai ser convertido em auxílio para o pessoal da música. Bom, tudo bem, então que sirva de exemplo para as demais cidades e prefeituras. Então, assim, eu acho que é justo. Ah, não, mas o governo do estado não vai mandar dinheiro para o município, o presidente também não. Pô, mas toda cidade deve ter um recurso próprio que pode dar qualquer auxílio. Que seja pouco, mas... O povo tá sem nada, porra. Tá sem nada. Eu tiro por mim, a rádio aqui tá me sustentando. Eu tô sobrevivendo de uma rádio que antigamente eu simplesmente tinha ela só porque eu gosto de rádio mesmo, mas hoje é porque é por necessidade também, por gostar. Tá entendendo? Então, assim, eu tenho rádio, eu faço um trabalho com o maior carinho, eu quero agradecer às empresas de Colinas que acreditam, gostam de anunciar no rádio. E aproveita e fala assim, estamos de portas abertas, de quem portas quiser entrar abertas, mais, nós estamos precisando. Estamos precisando aqui. Ó, nós estamos precisando mesmo. Marcos, não é brincadeira, o Pinguim. Todo mês, um exemplo, vou falar de mim, eu posso falar isso. Fale. Todo mês eu tenho uma prestação para pagar, tem boleto para pagar, né? Uhum. Conta de energia para pagar. Né? A Equatorial não vai ficar com o pé, bichinho, faz festa, não tem festa. Tá em pandemia. É, vai, deixa no escuro mesmo. Então, assim, é difícil para a gente se lidar com uma situação difícil dessa. Então, eu peço aqui, encarecidamente, os nossos representantes, os nossos políticos, né, prefeitos, deputado, vereador, governador, o presidente. Esse pessoal tem que olhar com bons olhos para nós da música, para nós que vivemos do entretenimento. A gente está precisando de socorro. Não é brincadeira passar dois meses parado. Isso é sério, isso é grave. Não é que, vamos para liberar aqui, vai aumentar os casos. Pô, mas tem cidade por aí que está dando mais gente nos cantos aí do que com uma festa. Eu vi um movimento aí numa cidade aí, e quando eu anuncio uma festa, não dá aquele tanto de gente nos bares. Então... Não é, eu não tenho nada contra o dono de bares, não. Eu só estou vendo o seguinte, porque é proibido fazer festa. E tem festa que dá menos gente do que nos bares. Aí, pô, vai entender. Eu acho que tem que rever. Isso aí é uma questão de urgência, rever isso aí, porque são dois meses. Mas não um DJ que precisa de ganhar um dinheiro para sobreviver, para pagar aluguel. Tem FII para dar de comer? Pensão. É, o dono de uma boate, o dono de um som... Pensão pra pagar. Eu conheço uns três DJ que tem pensão pra pagar, pô. Confusão. Vai preso. É. E o juiz não tem esse negócio. Não, igual é Equatorial. Eu acho que tinha que rever isso aí com bons olhos e ajudar a classe da música. Esse pessoal precisava falar isso. Eu tava caçando um jeito de eu falar. Ontem eu gravei um vídeo e postei. Eu não tô falando mal de ninguém aqui, não. A gente tá falando da nossa realidade e os nossos políticos, prefeitos, o governador, pode fazer alguma coisa por nós da classe da música. Isso aí não tem mistério. Pode, eles podem. Foi dado auxílio. Eu lembro que ano passado, tem um auxílio da Audi Blanc. Sim, já é. Esse auxílio é federal. Foi destinado para todas as cidades brasileiras. Aí eu te pergunto... Aqui na nossa região, Maurício, quantas cidades fez uso desse dinheiro? Da primeira fase, só foi duas cidades, Colinas e Barra do Corda. As outras cidades, nenhuma demonstraram interesse. Não, isso dá trabalho demais, nem vai dar problema. Problema dá se não fizer bem feito, pô. É só fazer os procedimentos certos. Foram, por exemplo, Colinas teve 302 mil. Foi usado 140 mil. Foram, acho que, 70 músicos, pessoas da área da música, que se cadastraram. Foi feita até a live, né? Foi feita a live. Uhum. Se cadastraram. Eu acho que 90% desistiu, porque não é difícil, não tiveram interesse. Aí ficou alguns e saiu. Depois uns ficaram conversando por aí. Não, tá vendo? Aí na segunda fase foi todo mundo, fez e deu certo. Então, assim, é ir fazer, não ficar conversando. Então, teve o auxílio para todas as cidades do Brasil. Aí depois que Colinas se tornou um exemplo. Aí Mirador fez, São Domingo fez, não sei onde fez. Tá vendo? Então é uma questão de querer mesmo. Querer. Mas isso vai dar trabalho. Dá trabalho, é só fazer certo. Contrata alguém para auxiliar,
alguém para poder elaborar os processos e dar a entrada que dá certo. Então, assim, infelizmente, o governo do estado deu muito auxílio também. É, teve aquela grana que foi dada na fase das vacinas. Que, aqui em Colinas, teve, quase todos os artistas receberam também. Então, assim, imagine só, eu recebi auxílio, eu recebi da Audi Blanc em dezembro de 2020. E aí? Atividade do esqueleto. Não dá para comer. Já pensou, mais de ano. Recebi em dezembro dinheiro. Maurício, depois que tu passou isso tudo, aí veio pandemia, começou a chegar a apertar o orçamento, aí tu começou a entrar no quesito cantor. Né? O que passou... Eu sei que tu gosta de inovar, pelo visto, assim, pelo pouco que a gente conversa, assim. Tu gosta de inovar. Eu queria ser locutor, fui locutor. Queria ser político, entrei na política. Quero ser cantor. Eu sou um cara que... E gravou agora. Eu não tenho nada a lamentar, tipo, reclamar. Eu só agradeço a Deus por tudo. Sempre que eu tenho vontade de uma coisa, eu vou lá, tento fazer e dá certo. Então, música e política e rádio são minhas três vontades que eu sempre tive. E cantar, há mais de 20 anos atrás, eu tentei cantar e desisti. Porque eu escutava pessoas, não dá certo e tal, assim. Então, quando você quer, basta você tentar que dá certo. Então, quando foi? Você vê que o Carlos Neto já participava comigo em 99. Uhum. A gente já tinha certa amizade, mas assim, eu tinha até aquela vergonha de chegar e abrir o jogo pra ele. Não, eu quero ser cantor também. Mas eu tinha aquela vergonha, né? Aí, quer saber de uma coisa? Aí, agora, recentemente, em abril desse ano passado, eu na rádio e tal, aí eu abri o jogo pro Carlos Neto. Ele disse, pô, bora... Bora cantar uma música mais eu. O Carlos Neto que... Me convidou. Oi. Essa música meio é bandida aí. Eu pensei que era pra ser convidado. Não, ele me convidou. Na música tá eu convidando ele, mas a música é do CD dele e é dele a música. A gente fez assim um negócio assim... Ele já tinha gravado essa música? Já, essa música tem 18 anos, pô. É mesmo? Mulher Bandida tem 18 anos. Bota no começo aí, vai. Tem como botar? Ah, não. Pera aí. Ele vai cantar aqui agora? Não, assim, ao vivo? Ao vivo é mais caro, tem que pagar ingresso. Moço, não vou dar conta não, será? Rapaz, você me bota em boca. Ei! Bandida, tu és mulher bandida. Não tenho competência de honrar teu próprio lar. Ei! Foi mais uma vagabunda. Tu és mulher ingrata, tão barato, tão vulgar. Imunda. Pra você eu não pretendo mais voltar. Abusou desse nosso lar. Ei, me esqueça. Rasgou meu endereço. Vou procurar alguém que me pague um bom preço. Amiguinho, me esqueça. Rasgo meu endereço, vai que mico, ei, para. E me pague um bom preço. Bora, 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 bora. Pronto. Ei, pinguim. Ei, Marô, e aí, como é que foi? Tu gravou essa música com ele? Escuta só. Aqui em Colinas mesmo? Escuta como só. É que foi? Olha só. Escuta. Eu passei 10 anos sendo proprietário da Lance 10. Eu nunca fiz uso de um palco pra tentar cantar. Sempre teve vontade. Escuta só. 11 anos a Lance 10, 10 anos o forró Lance 10. 11 ou 10 de banda e 11 Lance 10. Mas eu ter banda, esses nomes foi eu que criei, juntamente com os parceiros. Né? O nome forró Lance 10 é criação minha, ideia minha e o Francis. Né? Que, sim. Na estrada criamos o nome Lance 10. Sim. Forró de banda foi eu e o Mamota que criamos. Então, assim, eu estou participando, idealizamos esses nomes. E ter banda para mim. Foi para curtir a minha vontade de cantar. Então, assim, eu sempre tive. Foi desde quando eu comecei no rádio, de vontade de ser político e vontade de ser cantor e pronto. Então, aí, o que acontece? Aí, tem aí, cadê o vídeo do o meu nome dele, rapaz? Do Chimbinha do Povo. Ah, Maurício sim. Nascimento agora, tinha duas bandas, agora a banda é ele mesmo. Vai, bota aí, ó. Lance 10. Quem lembra do Lance 10? Bota aí. É do Lance 10 mesmo, você vem? É. Essa música é de autoria do Eduardo. É. Lance 10, te perder. Essa música fez tanto sucesso no Piauí, Marco Júnior.
E ela tem um grande número de visualizações no YouTube. Esses pinguins gostam. Então assim, a Lance 10 é uma banda que tem um grande legado na música. É, assim, eu lembro que uma das regiões que a gente mais tocou foi o Piauí, sul do Piauí. Muitos shows. É porque o pessoal, às vezes, gosta aqui da nossa região, falava assim, o Lance 10 é de Colinas, né? Mas não sabia o tanto que ele tocava ali fora no Piauí. Isso. É. Eu saía quarta-feira de noite, tocava na quinta, sexta, sábado e domingo no Piauí. Então isso aí, a Lance 10 levou isso mais ou menos por uns 3 anos, mais ou menos, esse auge. Muito bom, foi legal. Assim, eu sou um cara eternamente grato, foi boa a experiência de ter a parceria com os cantores. O Eduardo, um cara que eu não tenho o que dizer, um super parceiro. Eduardo, Lorena, o pessoal que passaram, o Érico. O pessoal do forró de banda também, o Érico. Aí teve o Lance 10, teve o Naldinho, teve o Alex também. Forró de banda teve uma galera. Não, Lance 10. Sim. Paulinho. Aí forró de banda foi que teve já também. Teve vários cantores forró de banda. Xande foi o primeiro. Aí depois veio o Elmo, veio a Josi Play. Aí depois veio quem mais, velho? Aí teve o menino, o Brizola de Balsa, tirou um shows ainda que na época não deu certo com o Xande. Aí depois eu parei a banda forró de banda em 2013. Quando foi em 2019, eu voltei a banda. 2018 foi 2019. Com o Márcio Ritieri. Aí quando foi agora em outubro do ano passado, o Márcio pediu pra seguir a carreira dele solo. E digo, não, de boa, tranquilo. Então aí eu dei pausa na forró de banda e também na Lance 10 por conta de não ter viabilidade, por conta da pandemia. Da pandemia também. Por conta de não ter. A gente não tem. Aí tu aproveitou manter. E lançou tua carreira solo. Aí o humorista disse, Maurício, tinha duas bandas, agora a banda é ele mesmo. Aí digo, eu vou lançar ele mesmo com o cantor. Aí não tem problema, agora é eu. Se for pra passar dificuldade. Se for pra passar perrengue sozinho, Eu vou já te contar o que é que eu tô fazendo com a música, vai. Rod Banda. Aí é o Marcinho. É o Marcinho, é. Vou virar super-herói. Muito legal, bicho. Gostei da. E é DGR que gravava as músicas. Aliás, os álbuns todos do forró de banda era Daniel que produzia. Vídeo, clipes, tudo. E Daniel. E aí a banda. Oh, pô, a banda não tem dinheiro, não tem caixa. Uhum. Daniel fazia tudo pra mim. 0800. Eu digo, ô Daniel, bicho, eu só tenho que te agradecer, cara. Disse, não, não vou te cobrar nada, não. Diga pra ter um pai pra mim. É caro, né? Essas coisas. Pô, é doido. Eu sou um cara que tem muita gratidão. Esse cara é um cara espetacular. Obrigado, viu, Daniel? Ei, Pingo, deixa eu falar aqui rapidinho pra gente encerrar a podcast. Pode ser, Marcos? Sim, sim, sim. Então, assim, já tá com 2 horas? Já. Pronto, já. Peraí, vamos encerrar já. Aí quando o Carlos Neto disse, bora gravar a música comigo. Isso mandou uma mensagem pra mim cedinho. Aliás, falou comigo na quarta-feira, 7 horas da manhã da quinta-feira. Maurício, é amanhã, viu? Gravar a música. Meu Deus do céu. Eu nunca tinha entrado em estúdio, nunca tinha cantado mesmo. Só na vontade de cantar. Não sei nem por que rumo vai música. Aí digo, fala-me, Deus do céu. Aí, mas eu vou lá. Vou lá. Vocês gravaram onde? Lá no estúdio de Eduardo. Lá. É do Rio. Aqui em Colinas mesmo. É Eduardo Ribeiro, isso. Calma aí. É a música que eu gravei. É a gravação. Primeira vez no estúdio. Meu Deus. Ó. Aí ficou legal. Botaram efeito? Não botou. Botou efeito não. Eduardo disse, não, tá bom mesmo assim, ficou boa. Deixa meu sem. Olha. Olha o Carlos Neto aí, vai. Me esqueça. Aí, Marcos, aí, Pinguim, olha só. Quando eu chego no estúdio, eu digo, vou participar. Aí quando... Não, bora lá, Maurício, entra na cabine. Tocaram até foguete aqui agora. Aí eu digo, foguete. Aí eu digo, sim, Carlos Neto, mas tu não vai cantar e me chama? Ele disse, não, tu vai cantar a música sozinho. Eu digo, sozinho? Não, eu não consigo cantar essa música só, não, rapaz. Ele disse, não é só. Quer dizer, ele ia botar pra mim cantar a música sozinho e eu sem saber nem pra onde é que ia. Rapaz... Aí Eduardo, não, entra aí, começa. Tal. Aí a gente teve essa ideia na hora. Eu cantei o primeiro, né, o primeiro refrão lá, sei lá, o início da música. Aí eu chamei ele na música. Isso foi improvisado. Chamei ele, aí ele entrou, pã. Aí no final agradeci, pã, deu certo. Diga aí, Eduardo, tá bom demais. De, pô, deu certo. Aí tu começou a tocar no rádio. Pronto, eu comecei a tocar no rádio. E eu com vergonha, pô. Aí eu,
ficava assim. É porque é estranho, né? O locutor tocando a música dele mesmo. E aí essa música, ela toca com frequência lá aqui em Colinas, no Cantinho do Sul. Alguém disse, esse dono do bar só pode ser um parente teu aí. Não, mas é meu amigo. E tem um garçom lá, que ele gosta da música. E eu tenho um amigo meu que ele chega, senta lá e fica de pano, o Danilo. Sei, tá na hora da música do Maurício. Aí Pitico, tem uma música falando nele, forrozão do Aldecinho. Tá me mafiando, né? Mas sempre toca a música lá no Cantinho do Sul. Então eu quero agradecer demais ao Pitico por tocar. E a gente vai ter uma festa lá. Vai ser o lançamento oficial, que eu já cantei na... Aí depois disso eu cantei na revenda do Estourado. Cantei 5 músicas. Mesmo, Maurício? Enfiei foguete pra cima, ela foi o cabaré. É. Eu consegui, Marco Júnior. Aí eu digo, e agora como é que eu vou fazer pra me aprender a cantar? Olha só a minha ideia. Eu comprei uma JBL 310. E ela pega microfone, tinha um microfone do forró de banda, e diga, isso aqui. Da banda que fecharam. Aí tu voa. Mostra a caixa aí. Eu comprei essa caixa. Deixa eu mostrar aqui, daqui. Olha, dá pra derrubar a câmera. Essa caixa eu boto pra cantar. Eu ligo o microfone dela, eu tenho uma rodinha, igual uma mala. Puxa, mano. Ela pesa. Pesa, senhor. Ela pesa pra caramba. Essa caixa eu tô aprendendo a cantar nela. Aí, Marco Júnior, eu fui pra caneta, pra relacionar os plays, os karaokê que eu tô cantando. Sabe quantos? Já tô conseguindo cantar 16 músicas. Porra, dá pra fazer um show. Dá pra fazer um show. Aí a gente vai fazer no Cantinho do Sul. Eu já falei pro Daniel pra poder... Mas com a caixa JBL? Não, vou fazer com a estrutura do DGR. Som, palco e luz. Ele já vai fazer o orçamento. Inclusive, você é um dos artistas que vai cantar lá. Isso é questão de honra. Como é, rapaz? Você vai ser um dos artistas lá. Pra quê? Pra cantar, ao cantar vivo. O que já? Vai ter a presença do Pepe Show. Vai estar você, vai estar o JR. Vai estar eu, vai estar o Daniel Andrade. Vai estar quem mais? O Fabiano e Banda. Vamos fazer ao vivo, né? Dá um pingue. Quem arrumar serviço? Quem mais, meu Deus do céu? Vai ter mais gente, Marco Júnior. Vai ter mais gente. Mas cantou. Então é ruim de cantar. Uns 10. Aí vai começar às 7 da noite. Bota assim uns 5 ruins pra mim criar coragem de entrar. O Pitico vai fazer um costelão. Mas não vai ser um costelão. O negócio começou a melhorar agora. E vai ser legal. Esse é um evento diferente. E esse evento, a gente, permitindo Deus, que quando acabar esse decreto, pelo amor de Deus, quando acabar em março, a gente vai logo programar logo em cima. Terminou o decreto, nós falamos logo em uma semana, porque senão fecha de novo. Eu sabia que tu ia falar isso. Eu sabia. Olha, eu não me canso de falar na rádio sobre toda essa situação do qual a gente está passando. Então a gente vai falar até os nossos governantes nos escutarem. A gente está precisando de apoio, a gente está precisando de uma voz para nos representar. A gente precisa, pô. Eu acho que se alguém se manifestar, um deputado, um deputado federal, estadual, um senador mesmo, acho que esse senador, em vez de estar brigando, ele está representando a gente. Porra, bicho, é foda. Eu fico puto. O Marão, para você, é uma figura. Quem conhece ele pessoalmente, como eu conheço, ele é uma figura. A gente sabe, conheço os três jeitos dele de tudo que é forma. E Marão, quero te agradecer a tua presença aqui com a gente. É tanta história. Não, a gente não terminou aqui, não. Falei. Tem muita coisa. Tem muita coisa para falar. Tem as viagens das festas ruins de noite. Isso. Tem carro quebrado. Tem confusão. Moça, meu Deus. Se eu contar, vocês vão chorar. Tem muita gente que não sabe, mas quando eu cheguei em Colinas, o Marão Produção foi uma das pessoas que abriram as portas da casa dele, apesar de não me conhecer. Morou lá em casa o quê, mano? Uns 3 anos. Eu acho, por aí. Os 3 anos. Eu morei não sei quantos anos na casa do Maurício. Na Vila Brandão. Foi. Né? Eu amanhecia cedo, 7 horas da manhã, comprava um garrafão de vinho. E ouvia o Asas Livres. E escutava Asas Livres. Que saudade de você. É por isso que ele fala, até hoje, ele presta comigo esse negócio de Asas Livres. Música, Então, é um cara que eu tenho uma admiração pra mim. Se tornou um irmão, já conheci pra conhecer minha família, já conhece todo mundo, porque já é de casa. Então, acho que esse ano de 2022, que é um ano que a gente está investindo muito nas nossas redes sociais, principalmente nessa questão do podcast, se você realmente gostou,
deixa aí nos comentários, porque eu quero ver o feedback. Vai ter um próximo, né? Eu quero ver o... Claro, ah, pronto, eu quero ver o feedback aí do pessoal. Eu tô vendo se eu faço por semana, precisa da opinião. É verdade, sim. É verdade. Por semana. Eu vou deixar um recado para encerrar. Independente do... É porque assim, a gente vai trazer pessoas de várias áreas aqui. A gente pode trazer pessoas de área de saúde, a gente pode trazer políticos, a gente pode trazer personalidades, a gente pode trazer influencers, a gente pode trazer blogueiros, a gente pode trazer pessoas que... É Chicão. Simples, o Chicão, qualquer gente, podcast é isso. É um bate-papo e que acaba a gente trocando várias ideias. Tia quieta, filho. Agora eu vou dizer um ditado, como se diz a perna de grilo. Ah. Não confiem em quem dorme no sereno. Tá? Por quê? Ela disse que é gato que dorme no sereno, não confiem. Marão, então, assim, se... Até o final desses decretos não aparecer um político, pelo amor de Deus, um deputado, um diabo, sei lá, para poder nos representar, nos dar aquela força, um apoio, pelo menos um apoio moral. Aí é o fim. Aí eu vou sair candidato para essa eleição. Eu vou prometer isso, não. Eu vou ser candidato, como ser representante, porque assim, pô, é uma classe tão desassistida que dá piedade, pelo amor de Deus. Deixa de conversa. Vamos fazer cortes. Eu vou ser candidato a deputado federal. Vamos fazer cortes do podcast. Nem decorei o nome ainda. Meu podcast Deus. Marco Júnior BR TV Cast. TV é uma mistura de televisão com podcast. É uma mistura, uma salada. É. Marco Júnior, pois é, meu irmão. Obrigado, meu irmão. Eu que te agradeço. Obrigado, Marco Júnior. Você hoje foi na rádio, a gente conversou, você me fez o convite. Foi uma coisa assim espontânea. Sim. Aí deu certo. Obrigado. O Pinguim, eu quero agradecer ele também por toda a sua bondade, sua disponibilidade, a sua, o seu empenho. E parabenizar aqui, viu? Poxa, eu fico feliz, viu, Pinguim? Com toda essa estrutura, ele está pronto, né, para trabalhar. Isso aqui já é para ganhar dinheiro na campanha, né? safado. Mas tá legal, viu, gente? Aqui, ó, vocês que vierem aqui, vão vir aqui fazer entrevista, vão ser entrevistados, vão ver aqui a joia que tá o estúdio aqui do podcast do Marco Júnior. Estamos bem humildezinho, mas a gente fez com muito carinho pro pessoal aí. Eu vou tirar umas fotos aqui, depois vai ter que ligar as telas aí com o nome podcast, eu vou postar foto, vou rasgar TBT até rachar a taboca. Esses últimos dias aí eu fiz muito TBT, a pessoa me disse, a Maurício, se todo mundo que tu postou nesse teu TBT for votar em tudo, é candidato eleito. Eu vou dizer o nome dele, não, você vai ver, me disse isso. Gente, obrigado, Marco Júnior, obrigado. Valeu, Marcos Marão. Vinícius Pinguim. Foi uma alegria poder aqui. Igual o da Garra da Patrulha, velho. Não é, Marcos? Foi um prazer aqui poder me desabafar. Então eu contei minha história aqui, ainda tem muita coisa para se falar, mas assim, o tempo não permite. Eu quero dizer para vocês que tudo que a gente falou aqui foi realidade, foi o que eu vivi, foi tudo que eu vivi e vivo. Então assim, não foi fácil toda essa caminhada. E enfim, eu continuo. Eu sou um cara de muita fé, não vou desistir. E tchau, obrigado. Tá aí, gente. Marom Produções, Maurício Nascimento. Quero agradecer mais uma vez aqui por ter recebido o nosso convite. E deixa aí nos comentários, pessoal, quem vocês querem no próximo podcast. Pode ser qualquer personalidade, qualquer gente. Ou pessoas simples mesmo. Isso. Tá? Qualquer pessoa quer participar aqui do podcast, deixa aí nos comentários, porque afinal isso aqui é feito pra vocês. Parabéns, Marco Júnior. Valeu, meu irmão. Show de bola, viu? Obrigado. Parabéns. Valeu. Sucesso. Tchau. Em Brasília, 19 horas. Obrigado. Tchau, obrigado. Valeu, gente. Tchau, gente. Até o próximo.